Bom dia a todos. Vamos dar continuidade à 47ª reunião pública da diretoria da ANEEL de 2021. Temos quórum no momento de três diretores, diretor Sandoval e diretor Elvio. Diretor Elisa e diretor Efraim se juntarão ao longo da reunião. Então, temos quórum para deliberar. E sobre a proteção de Deus, vamos iniciar dar continuidade aos trabalhos no dia de hoje. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo da ordem do dia de hoje. Bom dia a todos. O primeiro item da pauta de hoje é o item 13, processo 48.500.002920/2015-42. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão da Resolução Normativa número 696/2015. Estabelece critérios para classificação, formulação do plano de segurança e realização da revisão periódica de segurança em barragens fiscalizadas pela ANEEL, em função de alteração da Lei nº 12.334/2010, que estabelece a Política Nacional de Segurança de Barragens, com redação dada pela Lei nº 14.066/2020. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. Bom dia. Em 20 de setembro de 2010, foi publicada a Lei 12.334, que estabelece a Política Nacional de Segurança de Barragens. Em 15 de dezembro de 2015, foi emitida a Resolução Normativa número 696, que estabelece critérios para classificação, formulação do plano de segurança e realização da revisão periódica de segurança em barragens fiscalizadas pela ANEEL. Em 30 de setembro de 2020, foi publicada a Lei número 14.066, que alterou a Lei 12.334. Em 26 de outubro de 2020, após consulta das áreas técnicas, a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, exarou o parecer número 00325, por meio do qual apresentou esclarecimentos a respeito das alterações na Lei 12.334, promovidas pela 14.066. E complementou esse parecer em 2 de fevereiro de 2021, por meio de um outro parecer de número 18, de 2 de fevereiro de 2021. Em 22 de fevereiro de 2021, o Fórum de Meio Ambiente e Sustentabilidade do Setor Elétrico, FEMASE, encaminhou a nota técnica número 22, complementada pela nota técnica número 24, de 16 de julho de 2021, na qual elenca algumas preocupações dos agentes do setor sobre questões relacionadas à segurança de barragens. Em março de 2021, a Associação Brasileira das Empresas Geradoras de Energia Elétrica, ABRAGE, apresentou nota técnica propondo alteração na descrição das categorias dos níveis de segurança de barragem. Em 5 de abril de 2021, o Grupo de Trabalho da Câmara Técnica de Segurança de Barragens, o CTSB, CTSB, do Conselho Nacional de Recursos Hídricos, elaborou o relatório Mapeamento de Necessidades de Normatização da Lei 12.334, de 2010, com análise acerca das necessidades de normatização dessa lei. Em 20 de outubro de 2021, por meio da nota técnica número 120, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração e a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, ambos os superintendentes da SFG e da SRG estão presentes nesta sessão, propuseram abertura de consulta pública para obtenção de subsídios ao aprimoramento da proposta de revisão da Resolução 696, em função da alteração da lei citada e que sofreu uma nova redação com a 14.066. Em 25 de outubro de 2021, na 42ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. Em 16 de novembro de 2021, recebi a Associação Brasileira de Geração de Energia Limpa, ABRAGEL, em reunião virtual. Em 26 de novembro de 2021, por meio do Memorando 334, a SRG e a SFG encaminharam nova proposta de redação para o dispositivo que trata da realização das inspeções de segurança regular. É o relatório.
Vamos ouvir a procuradoria da agência. Senhores diretores, bom dia. Bom dia, senhor secretário-geral. Como já adiantado pelo relator, a procuradoria teve a oportunidade e a felicidade de se manifestar no processo por duas vezes. Trata-se de um tema extremamente sensível e, nesse momento, a procuradoria se manifesta pela abertura da consulta pública, como proposto pelo relator. Trata-se, portanto, da instauração de consulta pública para obter subsídios e a respeito da revisão da Resolução Normativa 696 de 2015, que estabelece critérios e ações de segurança de barragens fiscalizadas pela ANEEL em função de alteração na Lei 12.334 de 2010, que trata da Política Nacional de Segurança de Barragens. Essa revisão da 696, ela foi incluída na agenda regulatória para o biênio 2020-2021, e o objetivo é aprimorar a regulação em função de melhorias observadas ao longo da sua vigência. E para detalhar e para ser mais didático em relação àquilo que estamos propondo no voto, eu solicitei que fosse feita pelas áreas SFG e SRG uma apresentação técnica que vai ser feita pelo Matheus, servidor da SRG. Bom dia, senhores diretores. Vou fazer, então, a apresentação da proposta de revisão da 696, né, que é referente à segurança de barragens, o tipo de abertura dessa consulta pública. Esse primeiro slide ele é mais para contextualizar a evolução, acho que a gente não precisa passar por ele, mas aqui é só para detalhar que a revisão que veio com a lei da 14.066, né, em 2020, ela foi lá motivada pelo rompimento do barramento de Brumadinho, né? Então, foi esse movimento que startou todo esse processo que acabou chegando na revisão, na publicação da Lei 14.066, que alterou a redação da 12.334. E é exatamente dentro desse contexto que a gente vai trabalhar a revisão do normativo. Então, essa resolução ela está sendo ajustada para poder refletir o que a nova redação trazida pela 14.066 trouxe para a lei, né? Então, ela basicamente incorporar no nosso regulamento as alterações que vieram com base na Lei 14.066 e com alguns outros aprimoramentos de algumas práticas, né, ao longo desse período, né, desde 2015 até agora, que a SFG principalmente identificou que caberia alguns ajustes. Então, por conta disso, esse processo ele foi dispensado da análise de impacto regulatório, porque ele é basicamente traduzir o comando legal para o normativo. Eu vou passar alguns pontos, mas é só para a gente ter uma noção em ordem de grandeza, sem entrar em muito detalhe, do que veio de modificação com a lei, né? O primeiro aqui é com relação ao critério de classificação. A Lei de Segurança de Barragens ela já previa, né, que quais são os empreendimentos que se enquadrariam dentro do normativo, né, da fiscalização da ANEEL. E aqui o que foi acrescido é esse último item ali que chama categoria de risco alto, porque antes ela era mais limitada à questão de altura de barramento, volume e dano potencial alto ou médio, né? Esses eram os elementos que estavam previstos na lei e foi incorporada essa questão de categoria de risco. Isso foi traduzido no nosso normativo. Aqui também a lei trouxe alguma série de definições, né, de alguns elementos relevantes no processo, como zona de assolamento, zona de salvamento secundário, mapa de inundação, acidente, alguns outros. Da mesma forma, isso também foi incorporado ao normativo. Esse talvez seja o ponto mais relevante para o setor elétrico, que era a questão da fiscalização dos empreendimentos que a gente costuma chamar de CGH, né? Aqueles que não têm outorga do setor elétrico, né? Tinha uma dúvida ali de quem faria essa fiscalização e a alteração trazida pela lei deixou claro que esse papel é da ANEEL, né? Então, o que a gente chamou de CGH, elas são fiscalizadas pela ANEEL. Então, aqui a gente tem mais ou menos um primeiro mapeamento aqui do universo de empreendimentos nessa categoria, o que estaria enquadrado dentro da lei e o que, né, a soma do total. Então, a gente teria ali pelo menos mais 112 empreendimentos a serem fiscalizados pela ANEEL que se enquadrariam nessa categoria do universo ali de mais de 600, né, que não se enquadraria, dando quase 743 empreendimentos nesse momento. Aqui a questão do plano de segurança de barragem em si.
os elementos que o compõem. Então, aqui eu não vou passar por cada um deles, né, que está lá previsto já na lei. Aqui o que eu chamaria atenção é que a gente colocou no novo normativo um prazo para os agentes informarem se as adequações que foram estabelecidas na lei já foram implementadas ou não, né? Esse seria o fato relevante que a gente colocou aqui. E vale a pena só a gente destacar, que eu vou comentar agora, a questão do mapa de inundação. O mapa de inundação, ele tem ali o objetivo, né, de identificar quais são as áreas potencialmente afetadas no caso de uma ruptura de barramento. No nosso normativo, ele já tinha um tratamento para esse quesito, né, que era uma elaboração de estudo de rompimento e propagação da cheia associada. Só que para a gente poder saber até onde esse estudo tinha que ir, a gente precisava conhecer qual que é, no caso de empreendimento em cascata, né, qual que é a repercussão desse rompimento no empreendimento de jusante. Então, o normativo previa que os interessados tinham que fazer esse estudo em conjunto para poder identificar onde é que esse estudo pararia, né, até onde eu tenho que fazer esse mapa de inundação, né, o estudo de rompimento. E isso acabou que, na prática, ele não foi bem efetivo, né? A gente não conseguiu essa interação entre os agentes para poder fazer, desenvolver esse estudo em conjunto. Até a parcela individual conseguia avançar, mas na hora de chegar na parte de fazer o conjunto, isso não prosperava. Então, a gente, quando abriu, encaminhamos a proposta para o relator, a gente tinha feito uma proposta do ONS fazer a coordenação desses estudos em conjunto. Daí, depois da interlocução com o relator, com o próprio ONS, a gente revisitou essa proposta e fizemos um novo ajuste, uma nova ideia de como tratar esse processo que eu vou tentar explicar agora. Então, a gente está mantendo, em princípio, a possibilidade deles fazerem em conjunto, isso não está sendo eliminado, né? Se eles quiserem fazer em conjunto, pode ser feito, mas a gente está criando um rito um pouco diferenciado. O que a gente está imaginando? Cada um desenvolve o estudo do seu próprio barramento, num primeiro momento. Esse estudo concluído, de montante encaminha o estudo para o empreendimento de jusante. E o titular, o responsável pelo empreendimento de jusante, faz a avaliação dos impactos que aquela cheia associada ao rompimento do barramento de montante ocorreria no empreendimento dele. Se ele entender na avaliação que aquele empreendimento tem condição de amortecer aquela cheia, né, não vai sofrer, o processo está concluído. Agora, se na avaliação tiver o risco de um novo rompimento, daí ele precisaria atualizar o estudo que ele elaborou com essa nova onda de cheia incorporada, né? Então, o rompimento dele consideraria, o estudo dele de rompimento consideraria essa nova cheia. E daí esse estudo, da mesma forma, seria de novo encaminhado para o empreendimento de jusante, né, que vai fazer essa mesma avaliação até a gente concluir a cascata. Então, o que a gente está daí prevendo, que uma vez concluído esse primeiro estudo, ele encaminha para o agente e ele teria um prazo de 6 meses para poder fazer as adequações necessárias nos casos em que não houver capacidade de amortecimento da onda de cheia. Acho que esse era o ponto que eu queria destacar com relação à parte de plano de segurança de barragens. Depois, em relação ao plano de ação emergencial, que é o PAE, esse é o item, talvez, da lei que tem a maior quantidade de modificações e que é mais sensível à sensibilidade dos agentes, né? Porque é aqui que tem, de fato, a interação com a defesa civil, com a comunidade, né? Explicar o que deve ser feito no caso de um rompimento, né? Então, esse é o objetivo desse plano de ação de emergência. Então, tudo que está trazido na lei, a gente tentou incorporar no normativo. Aqui tem só alguns exemplos, né? Só para a gente entender um pouco da abrangência. Primeiro aqui, antes ele estava previsto que era só para a questão de DPA, né, dano potencial alto ou médio, ou a critério do órgão fiscalizador. E daí já foi acrescido outros itens, como o risco alto, né. Depois também foi um detalhamento um pouco maior da questão do planejamento de rota de fuga, treinamento e exercícios simulados com a comunidade, instalação de alerta sonoro, levantamento cadastral de mapa de zona de da população da zona afetada. Então, isso tudo também está incorporado no normativo. Esse aqui é um ponto que antes não existia nessa lei, que é a questão de penalidades e infrações, né? Foi acrescido nessa, porque principalmente por demanda dos outros setores. No caso do setor elétrico, a gente entendia que a nossa legislação já era suficiente para a gente poder fazer a fiscalização e acompanhamento da segurança de barragens.
mas principalmente os outros setores sentiam falta de um documento nessa linha. Então, foi incorporado à lei esses artigos, né, 17A, B, C e E, que tratam dessa questão. E a gente também, em conversas aqui, entendeu que a gente precisava incorporar isso, porque ele não substitui o que existe no nosso, mas eles são complementares. Então, a gente teria aqui questões complementares relacionadas à fiscalização no universo de infrações e sanções. Então, a gente incorporou isso também ao normativo, criou um capítulo específico para poder tratar desse item, né, que aqui está a estrutura da resolução como ela estava montada. Foi criado um novo capítulo para poder tratar dessa questão de infrações e penalidades. Então, a proposta na abertura de consulta pública é que isso seja tratado aqui e depois, para o fechamento, a gente avalia a melhor forma de introduzi-lo. Porque aqui a ideia é realmente trazer um comando relacionado à segurança de barragens. Bem, para finalizar, dois itens que não estão sendo tratados ainda nesse momento, porque tem um entendimento que isso dependeria ainda de um decreto, né, de regulamentação superior para poder ser tratado, que é a questão do credenciamento, né, a lei está prevendo que os órgãos fiscalizadores devem criar um sistema de credenciamento, e também a questão de seguro, né, seguro no caso de rompimento, como fazer. Então, esse também não está claro ainda como é que vai fazer, então dependeria de decreto, então esses dois itens não estão sendo tratados. Agora, o restante do normativo que afeta o setor elétrico, né, o que está previsto na lei, a gente está trazendo tudo para dentro da resolução. Acho que com isso eu concluo a apresentação. Obrigado. Bom, obrigado, Matheus. Eu acho que o Matheus entrou em todos os detalhes que são importantes aí para a proposta que está sendo formulada aqui para iniciar a consulta pública em relação à revisão da resolução. Eu quero agradecer, então, ao Matheus e eu estava procurando o Matheus ali, agora eu vi que ele mudou de lugar. Né? Tirar a máscara facilita. Eu quero agradecer, então, ao Matheus pela forma precisa e didática que apresentou. E também quero agradecer as áreas. Aqui eu acho que estão os especialistas aí na questão de segurança de barragem. Estou vendo aqui o Sérgio, que sempre trabalhou ali na época que eu estava na SFG, na Fiscalização da Geração. O Sérgio era quem, junto com o Rafael, eram quem conduziam aí essa discussão de segurança de barragem. E nós tivemos um momento, diretor André, chegou a fazer referência a isso algumas sessões atrás da nossa reunião pública. Em janeiro de 2019, nós tivemos um evento que foi muito importante, trágico, e que leva, na realidade, a essa revisão agora da 696, que foi o desastre com Brumadinho, nós já tínhamos tido, né, anos antes um evento em Mariana, e depois tivemos o evento em Brumadinho, que foi uma tragédia nacional, né, com muitas mortes, e aí foi o que levou a uma preocupação grande em relação a todas as barragens, não só as de mineração, mas também repercutindo sobre barragens do setor elétrico e de abastecimento de água. Então, isso levou a uma reformulação. Eu lembro que nós estávamos participando de várias discussões, Matheus participando junto, e acho que Sérgio também, na Casa Civil, com uma comissão que foi constituída para rever a Lei 14.334, acho que esse é o número, estou aqui meio na dúvida, mas acho que é 14.334, que depois levou a publicação da atual legislação. Então, realmente, nós estamos falando de um assunto muito complexo e sério, né, que nós precisamos ter realmente muita atenção. Então, agradeço aí as equipes da SFG e da SRG, especialmente a SFG com o trabalho de fiscalização, e aí está aqui o Gentil e o Rodrigo, que estão presentes, e a SRG também, que ajudou na discussão para se chegar a essa resolução que está sendo proposta agora, diretor Efraim. Então, aí eu agradeço também então, ao Alessandro Cantarino, que está aqui presente, e o Vinícius também, que está presente aqui também da SRG.
Eu gostaria de fazer algumas observações em relação aos pontos que estão na nossa resolução, mas eu, considerando aquilo que foi dito e foi apresentado pelo Matheus, se eu fosse falar sobre eles, eu só iria repetir aquilo que o Matheus já apresentou aqui para a diretoria na apresentação técnica. Então, eu vou dispensar de falar sobre esses mesmos pontos, apenas ressaltando que nós estamos aqui diante de um assunto muito importante para o setor elétrico. Aquilo que nós vamos propor aí em termos de normatização daquilo que veio na lei e que envolve não só o setor elétrico, né? Ou melhor, não envolve só a ANEEL, envolve também o ONS, que é importante a participação do ONS, envolve a Agência Nacional de Águas, então aqui a gente tem uma relação entre várias instituições para que a gente possa realmente apresentar para a sociedade algo que dê segurança para quem vive próximo dos reservatórios das nossas hidrelétricas. E aí eu digo também que nós não podemos, não existe termo de comparação entre, não existe paralelo entre as barragens da mineração e as barragens do setor elétrico, as barragens das hidrelétricas. São empreendimentos que são conceitualmente e em termos de projeto são completamente diferentes. Então, a segurança, é o que a gente costuma dizer que para o setor elétrico, a barragem é o principal ativo do setor elétrico, nas usinas. Né? É ali, é a partir dele que, a partir da barragem, que se gera a receita dos concessionários. Então, o concessionário já observa isso com muita atenção. O MRE, que, como disse aqui o diretor Efraim, então eu acho que existe essa diferença, não que as barragens de mineração não sejam bem cuidadas e que tenham atenção também dos proprietários, né, no caso da mineração, mas conceitualmente nós estamos falando de projetos muito diferentes. Então ali no caso da mineração é a deposição dos rejeitos da atividade minerária. No caso, o setor elétrico é o principal ativo para a geração de receita para os concessionários. Então, essa é a única observação que eu acho que é importante a gente ter em mente, mas isso não significa dizer que não devemos ter atenção com a segurança das barragens das hidrelétricas brasileiras. Temos certeza que a Engenharia Nacional tem tratado isso com muito cuidado e muita atenção, mas precisamos ter a presença do regulador, a presença do fiscal, a presença da fiscalização da ANEEL, para acompanhar como essas barragens estão sendo cuidadas. Então, diante do que foi dito, foi apresentado pelo Matheus e dessas observações que eu fiz, eu vou passar diretamente, pedindo a permissão aqui para os demais diretores, a leitura do dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo número 48.500.002920.2015.42, voto por instaurar consulta pública com duração de 60 dias, entre os dias 16 de dezembro de 2021 e 14 de fevereiro de 2022, e com audiência pública virtual em 27 de janeiro de 2022, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta de revisão da Resolução Normativa 696 de 2015, que estabelece critérios e ações de segurança de barragens fiscalizadas pela ANEEL em função de alteração da Lei 12.334, de 2010, que trata da Política Nacional de Segurança de Barragem. Eu falei 14.334, na verdade é 12.334. É o voto. Em discussão a matéria. Doutor André, doutor Elvio, me permito aqui fazer apenas uma ponderação. Aí no início dos nossos mandatos, nós nos deparamos aí de fato com essa tragédia de Brumadinho e o que necessitou aí de uma mobilização bastante intensa nossa. E o doutor Elvio foi quem ficou à frente desse trabalho, como superintendente de fiscalização. E foi um negócio nunca antes visto, porque nós tivemos que mobilizar todas as agências estaduais, tivemos que mobilizar aqui todo o corpo técnico de fiscalização. Um esforço realmente nunca antes visto. E num período de tempo muito grande. Inclusive, recursos financeiros bastante expressivos foram utilizados na época, tivemos que deslocar
rubricas aqui para fazer frente às viagens, custos de diária dos funcionários. E eu acho que não poderia ter relator melhor escolhido para o tema. Além de ser um grande conhecedor da área de geração, também foi quem, à frente aqui da ANEEL, capitaneou todos esses esforços. Então, estamos aí na abertura de uma consulta pública e que as contribuições ainda virão, mas certamente aí a equipe do Matheus, que fez uma boa apresentação, consolidou todo o trabalho que foi feito até agora, teremos bons ensinamentos. Então, mais é no sentido de dizer que a escolha do sorteio aqui, apesar de ter sido aleatório, eu acho que a bola pesou aí para você. Também, acho que quando a gente fala de segurança de barragem, a gente não tem como não rememorar a questão do que aconteceu em Brumadinho, doutor Elvio. Então, isso refletiu muito, sobretudo no setor elétrico também, que é um setor de barragens, mas refletiu no brasileiro a questão das seguranças, que elas precisam existir de forma muito efetiva. É um seguro que tem que ser caro mesmo e tem que ser efetivo. Não pode ser um seguro daquele que, quando você busca, ele não existe. Né? E, por outro lado, o doutor Sandoval também rememora uma coisa fantástica, que é algo que a gente, recentemente, não deixou de louvar aqui neste colegiado, que é a capacidade técnica dessa casa. Né? Vossa Excelência, doutor Elvio, estava, naquele momento, liderando a SFG, e eu acho, doutor Sandoval, que aqui também vou rememorar também o dia que nós tivemos no auditório, com a doutora, vamos botar, navegadora Tamara, né, onde o doutor Elvio falou que ele era 50%, eu fui ousado em dizer que ele era só 25%, que a Ludmilla era os outros 75%, né? E logo na sequência, na saída do doutor Elvio, a doutora Ludmilla até teve em congressos internacionais apresentando o nosso trabalho, né, e hoje a gente está com o doutor Gentil e o doutor Cantarindo liderando essas áreas aí que acabam focando bastante isso. Mas o ponto principal disso foi a pronta resposta que nós demos para a sociedade. Né? Nós não tivemos nenhum acontecimento de envergadura no setor elétrico que pudesse remeter qualquer tipo de fragilidade nas nossas barragens. Né? E isso só existe, doutor Elvio, porque nós temos dentro da nossa casa um regulamento, né, e técnicos de alto nível que aqui não passa. Às vezes as pessoas veem a gente discutir tanto a questão de uma excludente, a aprovação de um projeto, e às vezes entendem isso, doutor André, como burocracia. Mas nós não estamos falando de algo muito simples e requer, sim, que o time seja exigente, requer que o time seja extremamente criterioso na aprovação desses projetos. Por quê? Olha o resultado. Né? Nós não tivemos nada de grande envergadura, como aconteceu essa fatalidade com a questão das barragens de mineração. Né? Mas o setor elétrico, a cada dia a gente tem a mais absoluta certeza no que a OCDE falou para a gente, doutor André, que nós estamos aí na vanguarda da elite mundial da regulação. Então, isso só é possível porque a gente tem um time, hoje a gente está vendo aqui todo o time que toma conta disso na nossa casa, e quase que, eu diria, doutor Elvio, que as pessoas quase não percebem as barragens do setor elétrico porque elas não dão problema. Né? Hoje, mais se discute se a gente vai alagar a terra indígena do que verdadeiramente a segurança da barragem. Né? Por quê? Porque nós temos um legado no setor elétrico, nós temos um legado no Brasil, né? Doutor André, que tem especialização nessa área, e diz ele que foi barrageiro, viu, doutor? Mas tirou umas duas fotos lá no início da carreira, né? Ele fala para a gente que é, mas eu vou acreditar. Né? Então, mas enfim, brincadeiras à parte, o que nós temos é um setor extremamente robusto, né? E que merece, doutor André, todo louvor com relação
a nossa equipe técnica e a engenharia que foi desenvolvida no Brasil na construção dessas barragens. Então, só parabenizar toda a equipe, doutor Gentil hoje liderando a equipe da SFG, né? Doutor Elvio como relator, doutor Cantarino e toda a equipe envolvida, né? Que fez a apresentação do Dr. Matheus aqui. Deu para reconhecer agora, viu, doutora? Sem máscara, agora não tem como errar, não. Parabéns a todos. E são regulamentos como esse que a gente sempre deve louvar, porque trata-se de segurança. Também, doutor Efraim, fazer algumas considerações. Primeiro, parabenizar o relator pelo relato, corroborar as palavras do diretor Sandoval, que o sorteio público não poderia destinar melhor relator que o doutor Elvio, que esteve à frente da condução dos trabalhos da ANEEL para enfrentar o triste episódio de Brumadinho. E esse trabalho ele se iniciou como resposta ao acidente que aconteceu em Brumadinho, onde nós tínhamos uma lei de segurança de barragem de 2010, a Lei 12.334, e que, diante do episódio de Brumadinho, essa lei foi colocada em xeque e buscou-se, houve todo o envolvimento dos atores técnicos e do Congresso Nacional para aprimorar essa lei, o que culminou com a edição da Lei 14.066, de setembro de 2020. E, salvo engano, diretor Efraim, foi a senadora Leila, aqui do Distrito Federal, foi a relatora da Lei 14.000, é isso, né, doutor Elvio? 14.066. E essa lei, ela traz alguns aprimoramentos importantes para o processo. O primeiro é o que o Matheus, de maneira muito didática, explicou. As usinas objeto de registro não eram foco de fiscalização. E a lei deixa claro que as usinas devem ser fiscalizadas e quem deve fiscalizar é a ANEEL. Então, a ANEEL deve fiscalizar as barragens e usinas hidrelétricas com registro. Acho que é uma atualização importante criar essa segurança normativa. E a lei também deu o caminho, que seria o artigo 18B, que essa instrução não está tratando, é que os órgãos fiscalizadores devem criar sistema de credenciamento de pessoas físicas e jurídicas habilitadas a atestar a segurança dessas barragens, incluindo a certificação na forma do regulamento. É algo que a gente vai ter que se dedicar e desenvolver, doutor Gentil. É uma incumbência aqui para a Superintendência de Fiscalização da Geração. Nós temos uma parceria que deve ser ampliada com nossa rede de conveniados no Brasil todo, dada com as agências reguladoras estaduais, mas que ela não atinge todo o país, fruto de muitos estados não alcançarem as condições de autonomia e independência do regulador estadual perante o Poder Executivo e Legislativo, para que a gente possa fazer o convênio. A gente exige essas características, assim como temos aqui no regulador federal. Então, vamos ter que trabalhar isso com o sistema de credenciamento, acho que é algo que tem que ser desenvolvido. O outro ponto que o Matheus colocou que não está sendo tratado é que a lei diz que o órgão fiscalizador pode exigir seguro. Eu lembro que tivemos um debate grande com a relatora e com o Senado sobre esse tema, porque quando veio o comando, no início, era exigir que se firmasse o seguro. E esse seguro, sobre a ótica do setor elétrico, a gente entende que não faz muito sentido, pois pode inviabilizar os empreendimentos. Ou seja, cada setor tem sua ótica própria. Então, a lei, de forma a acomodar todos os setores, ajustou-se, aprimorou-se a redação e agora não é uma determinação que se faça o seguro. É que o órgão pode exigir. E a ANEEL tem uma posição muito clara, isso pode evoluir, mas nesse momento a gente entende que as barragens do setor elétrico não se faz necessário fazer exigência de seguro. Agora, um ponto importante que a nova lei traz, é deixar claro e de maneira mais explícita que a responsabilidade legal do empreendimento da barragem não é da ANEEL. Num primeiro momento, quando houve o episódio de Brumadinho, confundiu-se o segmento de mineração com o de energia elétrica e atribuiu-se órgãos da imprensa, naquele afã da catástrofe, de que a ANEEL era responsável pela segurança das barragens do Brasil de hidrelétricas. Não é. Quem é responsável pela segurança da barragem é o concessionário da barragem, é o outorgado, ou então aquele que obtém um ato de registro. Toda a imputação legal deve ser atribuída a esse agente. Ele, sim, que deve tomar todas as providências e assumir todos os custos para administrar sua barragem com segurança. E
que nós temos no setor elétrico um longo histórico. Em 2000, 85% da potência instalada do Brasil era atendida pelas nossas barragens. Hoje, com o advento das renováveis, sobretudo da eólica e da solar, esse potencial foi diluído. Tem 60% da potência instalada do Brasil atendida pelas barragens. Mas nós temos um número imenso de barragens. As usinas hidrelétricas ainda são o principal vetor para atendimento eletroenergético do país. E nunca tivemos no setor elétrico um acidente dessa magnitude em fruto das barragens. Então, nós estamos tratando com toda a atenção e responsabilidade isso, e deixar claro todos os atos formais sobre a responsabilização de quem deve zelar pela segurança da barragem, que é, sim, o detentor da usina. E a lei traz isso, inclui a resolução, né, que está sendo editada aqui pela agência, reflete e reafirma e dá peso sobre essa questão. Outro ponto importante ainda sobre responsabilidades é que as alterações da lei sinalizam ações a serem adotadas pelos órgãos fiscalizadores com articulação com a proteção de defesa civil, critérios e premissas de fiscalização e estruturas para recebimento de denúncias. Eu acho que também esse episódio de Brumadinho criou, fruto da tragédia, um ambiente em que houve uma interação grande entre os atores públicos, por exemplo, como o ANEEL, aliada com o Ministério de Desenvolvimento Regional, e os órgãos de defesa civil, tanto dos estados como dos municípios. Era um canal que existia, mas que não estava sendo exercido. E fruto desse episódio, então, agora exige-se, né, que se submeta o plano de contingência das barragens, que seja alinhado com a defesa civil. Então, digamos assim, se eu posso citar um ponto que evoluímos em relação ao que aconteceu em 2019, foi o estreitamento dessa relação, o que isso é positivo para o setor e traz segurança, sobretudo, para todos que estão no processo, tanto para como os otorgados do empreendimento, como para as populações circunvizinhas às instalações hidrelétricas. A lei também alterou a atividade de informar a ANA e ao SINDEC a respeito de não conformidades relacionadas ao risco imediato de segurança ou acidente, assim como alterou-se sua abrangência. E a comunicação agora deve ser dirigida à autoridade licenciadora do SISNAMA e ao órgão de proteção de defesa civil na ocorrência de desastre ou acidente nas barragens sob sua jurisdição, bem como qualquer incidente que possa colocar em risco a segurança da estrutura. Então, de novo, clareou-se os canais de informação sobre risco de segurança de barragem. Bom, acho que essas evoluções no marco legal, elas agregam bastante valor, ou seja, se existia antes, mas agora acho que a governança, que eu acho que é a grande palavra, ela está bem aprimorada, o que agrega bastante valor no que diz respeito à questão de segurança de barragem. E agora, com a resolução da ANEEL, né, mais um ato alinhado nessa perspectiva. Então, acho que a gente traz um grande avanço. Temos uma governança hoje muito mais robusta em relação àquela que foi estabelecida em 2010 com a Lei 12.334 e a lei de 2020, a 12.334, traz avanços importantes nesse sentido em relação àquela lei de 2010. Diretor André, se você me permite, só fazer aqui uma observação. Desculpe, eu acho que não sei se você tinha encerrado. Não, pode fazer sua observação. Apenas para complementar essas observações que você fez, né, em relação à responsabilidade do empreendedor. Isso é algo que nós trabalhamos muito quando estávamos nessa comissão que cuidava do assunto lá para a revisão, na época, a revisão da 12.334, né, que acabou depois saindo a proposta sendo aprovada a proposta da senadora Leila, que redundou na publicação da 14.066. Então, ali nós defendíamos isso. O que a ANEEL faz é uma... Nós até cunhamos essa expressão na época, ela faz uma fiscalização regulatória. O que nós olhamos é se está cumprindo o regulamento, é isso. Nós não fazemos cálculo de barragem,
Nós não fazemos cálculo de traço de concreto, não fazemos nada disso. Quem faz isso é o projetista, é o dono da barragem, é o concessionário, e é, portanto, ele quem tem a obrigação de fazer isso, de cuidar da segurança. E aqui eu faço referência a algo que o Matheus também acentuou aqui na apresentação, em relação à questão da mancha de inundação. O que nós estamos fazendo é exatamente isso nessa proposta da revisão da resolução. Falando assim, olha, a usina que está a montante, ela faz o seu estudo para dizer o quanto de cheia que vai chegar na usina que está a jusante. E quem está a jusante deve fazer os cálculos para saber se ele suporta ou não, se tem amortecimento suficiente naquela barragem que está a jusante para suportar a onda de cheia que surgirá ou que virá caso tenha um acidente com rompimento da barragem. E uma outra expressão que acabamos cunhando também lá, até antes da discussão com as equipes da Casa Civil, e que envolvia não só a Casa Civil ou o setor elétrico, mas envolvia ali vários órgãos do governo federal. E nós falávamos o seguinte, olha, a ANEEL ela não é um escritório de engenharia. Então, o que ela faz é regulação. E ela fiscaliza com base na regulação. Mas nós não somos escritório de engenharia. Então, eu acho que isso ficou muito patente, ficou muito claro, e que acabou trazendo aí, repercutindo, né, esse conceito repercutiu na própria proposta da Lei 14.066. Então, acho que isso é importante, eu quis fazer essa observação e lembrei disso, instigado aí pelas observações do diretor André. Perfeito, doutor Elvio. Acho que, de novo, se eu pudesse apontar um item de grande evolução que essa lei, a 1466, traz em relação à 12.334, é justamente esse, deixar claro a questão de responsabilização. Quem é responsável pela segurança da barragem é o outorgado da barragem. A agência, como você bem disse, não é escritório de engenharia. O que a gente exerce aqui é uma fiscalização regulatória. Então, ou seja, tem alguns itens que devem ser observados e a gente faz valer a fiscalização nesse sentido. Mas a questão, como você pontuou, traço de concreto, granulometria da barragem, isso tudo é quem tem um responsável, é o proprietário da barragem. Então, foi uma grande evolução e deixa claro, e de novo, traz segurança jurídica para o processo. Porque o grande desafio, quando aconteceu o episódio de Brumadinho, a Lei 12.334 não nos dava a segurança jurídica plena para fazer as devidas responsabilizações. O cenário se muda completamente com o advento da Lei 14.066. Bom, mas nada mais sendo a ser colocado, submeto a matéria à votação. Senhores diretores, eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta do eminente relator da matéria. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública com duração de 60 dias, entre 16 de dezembro e 14 de fevereiro, que é uma segunda-feira, e uma audiência pública dia 27 de janeiro de 2022, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta de revisão da Resolução Normativa 696, que estabelece critérios e ações de segurança de barragens fiscalizadas pela ANEEL, em função de alteração da Lei 12.334/2010, que trata da Política Nacional de Segurança de Barragens. Próximo item. Item 14. Processo 48.500.007105/2019-01. Assunto. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão da Resolução Normativa número 697/2015, que regulamenta a prestação e remuneração de serviços ancilares no Sistema Interligado Nacional, SIM. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores, muito bom dia. Trata-se de proposta de abertura de consulta pública conjunta com vista a acolher subsídios para
o relatório de análise de impacto regulatório e para a minuta de ato normativo acerca da revisão da Resolução Normativa 697, que regulamenta a prestação e remuneração de serviços ancilares no SIM. Antes mesmo, gostaria aqui de agradecer a assessoria, doutor Felipe Dibe, juntamente com toda a equipe da assessoria, e ao nosso ilustre superintendente aqui presente, onde esteve aqui o dia todo, nos acompanhando, doutor Cantarino, pela celeridade do processo. Né, o processo foi sorteado aí há poucas semanas e a gente agora está aqui a deliberar a proposta de consulta pública no sentido de subsídios para o relatório de análise de impacto regulatório. A Resolução Normativa 697, de 16 de dezembro de 2015, estabeleceu os procedimentos para a prestação de serviços ancilares e adequação de instalações de centrais geradoras motivadas por alteração na configuração do sistema elétrico. Em 29 de janeiro de 2019, por meio da portaria 5571, foi aprovada a agenda regulatória da Agência Nacional de Energia Elétrica para o biênio 19-20. Entre as atividades regulatórias de competência da Superintendência de Regulação dos Serviços da Geração SRG, constava a atividade regulatória número 67, que era revisar a Resolução Normativa 697, que regulamenta a prestação destes serviços. Nos dias 31 de julho e 1º de agosto de 2019, o ONS sediou o workshop de serviços ancilares, aprimoramento da prestação dos serviços ancilares no Sistema Interligado Nacional. Por meio da carta ONS 677, de 19, o ONS encaminhou à ANEEL o relatório de workshop de serviços ancilares com a finalidade de abordar os principais pontos discutidos durante o workshop. Com base no relatório apresentado pelo operador, por meio do relatório de análise de impacto regulatório número 6 de 19, foram avaliadas algumas alternativas para o tratamento regulatório desses serviços, bem como foram apresentadas algumas vantagens e desvantagens da aplicação de algumas alternativas propostas e, por meio da nota técnica 132 da SRG, também de 19, foi concluído a necessidade de discutir com a sociedade o tema dos serviços ancilares com o objetivo de avaliar formas de aumentar o incentivo à prestação desses serviços com qualidade, de identificar os custos da prestação e de alocar os custos eficientemente, recomendando, assim, a instauração da tomada de subsídios. No período de 30 de 12 de 19 a 27 de 20, foi realizada a tomada de subsídio número 6, com o objetivo de obtê-los para avaliação conceitual da nota técnica 132 e do relatório de AIR número 6. Com a publicação da portaria 6606 de 2020, a atividade passou a constar na agenda regulatória da ANEEL para o biênio 21-22. Com a atividade regulatória prioritária número 47, com o planejamento para a realização de consulta pública conjunta para o relatório de AIR e para a minuta de revisão do normativo no primeiro semestre de 2021 e conclusão no segundo semestre de 2021. Na segunda revisão da agenda regulatória para o biênio 2021-22, os prazos para cumprimento dessa atividade foram deslocados em 6 meses adiante. Em 11 de novembro de 2021, por meio da nota técnica 130, a SRG apresentou a análise das contribuições recebidas durante a TS-006 e propôs a abertura da consulta pública conjunta, o que ora nós estamos fazendo. É o relatório, senhores diretores. Vamos ouvir a Procuradoria da ANEEL. Senhores diretores, a Procuradoria se manifesta pela abertura da consulta pública. Senhores diretores, agradecemos o nosso douto procurador, doutor Luiz Eduardo. Estamos aqui versando sobre a abertura, né, naturalmente, de consulta pública, o que, ao fechamento, a gente poderá ter uma análise de juridicidade um pouco mais acurada. Senhores diretores, nós aqui, da mesma lavra do doutor Elvio, uma apresentação técnica, ela consegue trazer de forma mais didática a todas as nuances que envolvem o que nós estaremos colocando para a consulta pública e para a discussão com a sociedade. Então, peço ao nosso ilustre secretário-geral, doutor Ricardo Marques, que o doutor Rafael, da SRG, fará a apresentação
e pela apresentação que fez para mim, consegue ser bem didático, viu, doutor Elvio? Até eu, advogado, consegui entender a questão dos serviços ancilares. Fechamento da tomada de subsídios 6 de 2019 e revisão da resolução normativa 697 de 2015. A tomada de subsídios 6 de 2019 teve por objetivo obter subsídios para fomentar a abertura de discussão sobre o tema serviços ancilares aplicáveis ao SIM. Seu conteúdo foi baseado em relatório apresentado pelo ONS relativo ao workshop sobre serviços ancilares ocorrido no ano de 2019. Durante a tomada de subsídios, recebemos contribuições de 19 participantes e esse tema está previsto na agenda regulatória da ANEEL no biênio 2021-2022. A atual resolução 697-2015 prevê os seguintes serviços ancilares: auto-restabelecimento, controle secundário de frequência, compensador síncrono para suporte de reativos, sistema especial de proteção, SEP, e despacho complementar para manutenção de reserva de potência operativa, conhecido como RPO. Agora vamos passar uma visão geral das contribuições recebidas durante a tomada de subsídios. Diversos participantes mencionaram sobre a receita pela prestação dos serviços ancilares, em que alegaram que a remuneração atualmente é insuficiente, propuseram formas alternativas de pagamento, inclusive com remuneração de custo de oportunidade. Diversos participantes mencionaram sobre o controle secundário de frequência, em que alegaram haver desgaste das unidades geradoras e propuseram a inclusão de especificações técnicas em regulamento. Também diversas contribuições mencionaram a prestação de serviços ancilares por novas tecnologias e diversas contribuições foram consideradas fora de escopo da tomada de subsídios ou fora do âmbito de competência da ANEEL. A maioria das contribuições chegou sem apresentação de estudos técnicos, nem informações detalhadas sobre os custos associados à prestação de serviços ancilares. Diante desse cenário de recebimento das contribuições da tomada de subsídios 6 de 2019, a SRG optou por separar este tema em três perspectivas. Na primeira, as melhorias incrementais imediatas, aquelas que podem ser realizadas e implementadas de forma concreta no curto prazo. Essas melhorias dizem respeito ao despacho complementar para manutenção de reserva de potência operativa, RPO, e também suporte reativo prestado por eólicas, fotovoltaicas e usinas hidrelétricas. Na segunda perspectiva, outros aprimoramentos na resolução 697 dizem respeito a adequações de texto para dar mais clareza em alguns pontos e outras ações futuras, seria a terceira perspectiva, em que percebemos em que há necessidade de aprofundar os estudos sobre os serviços ancilares, seus atributos e respectivos custos, bem como sobre a inserção de novas tecnologias. Então, propõe-se que futuramente seja desenhado um programa regulatório para tratamento desse tema de serviços ancilares ao longo dos próximos ciclos da agenda regulatória da ANEEL. Das melhorias incrementais, vamos mencionar primeiro o despacho complementar para manutenção da reserva de potência operativa. Vamos falar inicialmente da regra atual da prestação desse serviço. Esse serviço ancilar consiste no despacho de unidades geradoras de usinas termoelétricas despachadas centralizadamente, com vistas a preservar a reserva de potência operativa das unidades geradoras hidráulicas participantes do CAG em qualquer subsistema. Na operacionalização desse serviço, pode-se observar duas etapas. Numa primeira etapa, que ocorre na semana anterior à de referência, os agentes podem realizar ofertas de preço até 130% do CVU original e indicar também as restrições operativas. Entre essas restrições operativas, são válidas as seguintes: tempo de rampa, curva de tomada de carga, tempo mínimo de operação e potência mínima de operação.
Numa segunda etapa, diariamente, na semana de referência do despacho, o ONS na programação e operação, o objetivo é minimizar o custo operacional total na semana e respeitar as restrições operativas. E os tipos de despacho a serem considerados pelo ONS são carga plena, carga reduzida e acompanhamento de carga. Vamos apresentar agora a proposta de melhoria no serviço ancilar de despacho complementar para manutenção da reserva de potência operativa. Primeiramente, a AIR indicou a necessidade de se aumentar a eficiência na prestação do serviço, que se apresenta atualmente com reduzida competitividade nas ofertas e reduzida flexibilidade das usinas termoelétricas. Para tanto, propõe-se então a melhoria dessa regulação em dois pontos. Primeiro, no tocante ao produto, que a regra atual não prevê nenhum tipo de produto na prestação desse serviço, e na proposta propõe-se produtos de tempo de 1, 2, 3, 4, 7 horas, os mesmos definidos no programa da demanda, e também potência. E o segundo ponto é a oferta de preço. Atualmente, a regra atual prevê limitação de 130% do valor de CVU da usina, e na proposta, a oferta fica limitada a 130% do valor do CVU mais eficiente por tecnologia. E as tecnologias consideradas são biomassa, GNL, gás natural, gás de processo, carvão mineral, óleo diesel e óleo combustível. Na análise de impacto regulatório, foram testadas, então, três alternativas. A primeira delas é manter a regulação atual. No entanto, como visto, a IR indicou uma necessidade de se aumentar a eficiência na prestação desse serviço. Então, identificou-se a necessidade de partir para as outras duas, uma das outras duas alternativas. Foram avaliadas duas, então, alternativa A e alternativa B. Quanto à alternativa A, a rampa é tratada como flexibilidade e, durante a prestação do serviço, o gerador pode ofertar até 130% do CVU mais eficiente. E na proposta B, o gerador pode ofertar a rampa, o período de rampa, em até 130% do CVU mais eficiente e, durante a prestação do serviço, até 105% do CVU mais eficiente. A IR, então, indicou a preferência pela alternativa A, pela proposta A, pois ela traz alto incentivo à competição, pois a competição ocorre na duração do produto e há um limite de 130% do CVU mais eficiente, um alto incentivo à flexibilização das restrições, pois a usina tem que atender o produto com a rampa mais eficiente possível e a rampa é tratada como inflexibilidade. A operacionalização pelo ONS é mais simples, um único preço ofertado e não dois, e um menor custo da operação para atendimento do produto e sem pagamento de CVU durante a rampa. Agora vamos falar sobre a segunda melhoria incremental regulatória, que diz respeito ao suporte de reativos a ser prestado por centrais geradoras eólicas e usinas fotovoltaicas. A regra atualmente vigente na Resolução 697 de 2015 prevê a prestação de serviço ancilar de forma remunerada somente às usinas hidrelétricas enquanto operam como compensador síncrono. A proposta, então, agora é incluir as usinas eólicas e usinas fotovoltaicas nesse rol de usinas que prestam o serviço ancilar de suporte de reativos de forma remunerada. Para tanto, a remuneração pela prestação do serviço deve ocorrer somente na condição de geração de potência ativa nula, e essa remuneração se dá pela tarifa de serviço ancilar, a TSA. Aguarda-se as contribuições durante a consulta pública que favoreçam a definição da forma de remuneração da prestação do serviço e também de adequação da central, caso seja necessário. Temos como benefícios da proposta o atendimento às necessidades de operação do SIM, indicadas pelo ONS, e ampliação do uso de tecnologias diversas para a prestação desse serviço ancilar. Quanto à prestação do serviço de UHS, temos uma proposta de não afetação do MRE durante a prestação do serviço ancilar.
Isso se daria por meio da exclusão da garantia física do MRE daquela unidade geradora enquanto prestar o serviço ancilar e a consequente compensação da redução da energia alocada ao gerador por meio de encargo do serviço de sistema. Além das propostas de melhorias incrementais, propomos também outros aprimoramentos de texto na Resolução 697 de 2015. O primeiro diz respeito ao esclarecimento sobre a referência do CVU na prestação do serviço ancilar de despacho complementar para manutenção da reserva operativa. A segunda adequação de texto se refere ao relatório de desempenho do serviço ancilar de serviço especial de proteção. E a terceira melhoria de texto diz respeito à implantação de recurso ou de equipamentos para prestação de serviços ancilares. Obrigado. Senhores diretores, primeiramente, agradecer ao Dr. Rafael, e toda a equipe da SRG, em nome do superintendente Cantarino, aqui conosco. E conforme falei, doutor Elvio, doutor Rafael conseguiu aí, de certa forma, passar todas as nuances que envolvem a fundamentação do voto. Nós estamos falando... Acho que essas últimas semanas, doutor Sandoval, foi semanas de inovações aqui no regulamento e semanas de aprimoramentos com pitadas de inovação. E ontem nós aprovamos o sandbox. Hoje nós estamos aqui avançando com serviços ancilares e já tivemos a questão da regulamentação, toda a inovação trazida na 414 por Vossa Senhoria. E eu acho que não podíamos fechar o ano de forma mais interessante. Então, vamos ter aí até fevereiro, recebendo as contribuições dos agentes setoriais e de toda a sociedade, por uma proposta que verdadeiramente vem a contribuir com o setor elétrico brasileiro, sobretudo alocando os custos de forma correta e eficientizando a alocação desses custos para que nós não tenhamos mais tantas assimetrias no setor. Então, senhores diretores, eu peço venha aqui a cada um dos senhores, por entender que a apresentação do doutor Rafael já foi extremamente suficiente para a compreensão do tema, e passo aqui a leitura do dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500.7105-2019-01, voto por instaurar consulta pública entre os dias 16 de dezembro de 2021 e 14 de fevereiro de 2022, com vistas a submeter à apreciação da sociedade e dos agentes setoriais o relatório de análise de impacto regulatório e a minuta de resolução com a proposta de revisão da Resolução Normativa número 697/2015, que normatiza a prestação e remuneração de serviços ancilares no SIM. É o voto, senhores diretores. Senhores diretores, em discussão a matéria. Eu só queria acompanhar aí essa observação e me alinhar com o que disse o diretor Efraim. Eu acho que esse é um dos momentos aí que nós temos vários momentos como esse, de satisfação aí na performance, no trabalho que a ANEEL e que as equipes da ANEEL têm realizado. Eu acho que essa questão de serviços ancilares é um deles, que nós estamos discutindo isso já há algum tempo. Inclusive, estava relembrando aqui com o diretor Efraim, que é um dos temas que está em discussão desde que o ministro Bento assumiu o ministério, com a proposta do grupo de modernização, que é um dos temas que está em discussão lá com a equipe da modernização, que a ANEEL, inclusive, fazendo parte. Então, quero parabenizar o diretor Efraim por estar propondo essa regulamentação que realmente destrava muita coisa no Brasil. Bem, doutor Efraim, eu também me permita me alinhar aos comentários que já foram feitos aqui. Eu já tinha separado aqui algumas últimas deliberações nossas que vão ao encontro da agenda de modernização do setor. E aí, como muito bem falado pelo diretor Efraim, corroborado pelo doutor Elvio,
Nós aprovamos ontem os sandbox tarifários que irão revolucionar... Sandbox tarifários que irão revolucionar a formatação de tarifas em baixa tensão, o que vai abranger a grande maioria dos consumidores hoje. Nós tivemos também a aprovação da norma que estabelece as diretrizes para fazer frente aos ataques cibernéticos, ou seja, a resolução que trata da segurança cibernética. Nós tivemos também, de lavra do diretor Efraim, a aprovação da resposta voluntária da demanda, na realidade, o início da abertura da consulta pública. Nós tivemos também a contratação de geração distribuída de forma inovadora para fazer frente a investimentos perenes em redes de transmissão, de distribuição, ou seja, como uma alternativa à contratação desses serviços de geração distribuída, abrindo-se aí a oportunidade de formação de micro-redes e tudo mais. Tivemos, de lavra da diretora Elisa, há 2 semanas atrás, a aprovação da resolução que normatiza e disciplina as usinas híbridas, o que também foi muito importante. Temos uma agenda muito agressiva e ousada para o início do ano que vem. Parte do processo está com o diretor Efraim, outra conosco, que é a da comercialização de energia elétrica, ou seja, a comercialização vai ser um vetor importante na aquisição de energia elétrica no futuro. E tanto o diretor Efraim como eu também tenho uma agenda nesse sentido. E também, como o diretor Efraim é relator da matéria de contratação de reserva de capacidade, de lastro, no leilão que vai ser feito agora, em dezembro. Dia 21 de dezembro. E temos também aí a questão da governança, a consolidação das normas de acesso e de direitos e deveres do consumidor e usuário de energia elétrica. Então, conseguimos, em frente a tanta uma tempestade muito grande, ainda assim, imprimir agendas estruturantes. Ontem, doutor Sandoval, ontem a gente aqui rememorou e louvou o grande avanço que nós tivemos em relação às eólicas e às solares no Brasil aí nos últimos anos. Mas eu diria, doutor Elf, que esse ano, com a solução do GSF e com a regulação que essa casa deu, e vale a pena relembrar, né, eu creio que foi o ano das hidráulicas. Inclusive com aval do Tribunal de Contas da União. Então, esse ano nós conseguimos, doutor Sandoval, primeiro, regulamentar algo que já era extremamente fator de problema no setor elétrico brasileiro, travando o mercado de curto prazo aí há quanto tempo. Nós conseguimos ali, naquele momento, uma regulação extremamente interessante, né? E que todo o setor de geração hidráulica de um país acabou sendo contemplado e a gente pôde dar um olhar todo especial para esse segmento que precisa ser olhado de forma especial, sobretudo porque a gente está falando aqui do pulmão do setor elétrico brasileiro. O doutor Elvio falou aqui que os reservatórios é que verdadeiramente são as nossas energias, né? E a gente diz o seguinte, que as hidráulicas, elas hoje atuam como a grande bateria do setor elétrico brasileiro e tinha que ter esse olhar especial. Agora a gente vem aqui com a questão dos serviços ancilares. Temos aí solares, temos eólicas envolvidos, mas em grande medida a gente está falando dessas grandes usinas hidráulicas que poderão ali exercer um papel, já exercem, mas poderão ter ainda um pouco mais refletido no setor elétrico brasileiro o seu papel de ter esse controle, aí controle de reativos e proporcionar esses serviços ancilares para o operador nacional do sistema, até porque a gente está falando em usinas despacháveis, né? Então, esse ano a gente tem aí, e na lavra do doutor Cantarino, aí conduzindo a SRG, a gente conseguiu, né, ter um ano extremamente maravilhoso. Não vou dizer que é o melhor superintendente da ANEEL, porque ele teve um treinamento muito, muito focado para superintendente sênior, entendeu? Mas... Você está querendo dizer que ele entrou na ANEEL pela minha área, é isso? Era isso justamente que eu queria falar para o senhor, entendeu?
Mas, assim, parabenizar toda a equipe da SRG. Esse ano teve desafios e desafios interessantes. E eu acredito que ontem, com a resposta da demanda, com a questão agora de abertura de serviços ancilares, a gente fecha o ano com sensação de dever cumprido, doutor Sandoval. Então, só agradecer a toda a equipe da SRG e toda a equipe da ANEEL, que vem atuando de forma muito forte. E sempre gosto de dizer o seguinte, né? E vou repetir a fala do doutor Elvio. Todo o meu gabinete, agradecer a cada um dos assessores que estão ali se esforçando a cada dia mais para que nós tenhamos aqui decisões robustas, decisões justas e decisões adequadas para a sociedade. Então, só era isso, diretor-geral substituto. Tá, muito obrigado. Eu acabei não fazendo um comentário, mas me lembrando aqui de uma visita que fizemos com o superintendente Cantarino, a Furnas Centrais Elétricas. Naquela ocasião, também tínhamos feito uma visita no complexo de Paulo Afonso. E naquela ocasião, doutor Elvio, tanto a Chesf e Furnas, que são duas empresas que possuem um parque hidrelétrico bastante expressivo no país, estavam prestes a anunciar um conjunto de investimentos para modernizar suas usinas e careciam, sim, de uma sinalização de preço melhor para os serviços ancilares que as usinas podem prestar. Também gostaria de destacar que, também indo ao complexo de Paulo Afonso, o ministro Bento Albuquerque participou da cerimônia de lançamento do programa de investimentos em usinas hidráulicas da Chesf, que sinalizava investimentos da ordem de R$1,5 bilhões para os próximos anos, o que mostra a necessidade, sim, de nós regularmos a matéria para que as empresas possam fazer com previsibilidade os investimentos necessários nesse segmento que é de vital importância para a segurança e a operação do sistema elétrico brasileiro. Fico endereçado aqui, doutor Sandoval, ao doutor Cantarino, montar a missão da ANEEL em Paulo Afonso. Maravilha. Bem, não mais tendo pontos a discutir, eu proclamo que a diretoria... Desculpe, em votação. O senhor escutou todo mundo a favor, o senhor queria pular o ritual. É verdade, é verdade. Muito, muito bem lembrado. Muito obrigado, doutor Elvio. O diretor Sandoval estava cerceando o meu direito de pedir vista do processo. Exato. Não, eu vou acompanhar o voto do relator. É que, doutor Elvio, pela ordem só para... É que o doutor Sandoval, quando começa a falar de chefe, aí pode esquecer que aí ele dá um saudosismo puro. Bem, eu também acompanho a proposta de voto do eminente relator da matéria, diretor Efraim Cruz, e proclamo que a diretoria da ANEEL, por maioria dos votantes, na realidade, por unanimidade dos votantes aqui presentes, decidiu aprovar a instauração de consulta pública, compreendida entre os dias 16 de dezembro de 2021 a 14 de fevereiro de 2022, com vistas a submeter à apreciação da sociedade e dos agentes setoriais o relatório de análise de impacto regulatório, como também a minuta de resolução com a proposta de revisão da resolução normativa 697 de 2015, cujo objetivo é normatizar a prestação e remuneração dos serviços ancilares do Sistema Interligado Nacional. Senhor secretário, próximo item. Próximo item da pauta, item 15. Processo 48.500.004034/2017-15. Assunto: resultado da consulta pública número 59/2021, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a definição dos indicadores de desempenho do Programa de Performance Organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, para o ciclo entre janeiro de 2022 e dezembro de 2023. Diretor, relator, Elvio Neves Guerra. A resolução normativa número 780, de 25 de julho de 2017, em seu artigo 6º, autorizou o Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, a instituir bonificação relativa ao cumprimento de meta de desempenho a ser aplicada no âmbito do Programa de Performance Organizacional,
como um instrumento de regulação por incentivos. O mesmo dispositivo definiu, dentre outros, que 50% do pagamento da bonificação da performance organizacional deve corresponder ao cumprimento de metas definidas pela ANEEL e 50% serão devidos ao cumprimento de metas definidas pelo próprio ONS. As metas devem ser relevantes, objetivamente mensuradas por meio de indicadores, reportáveis à sociedade e passíveis de verificação por terceiros, e aprovadas pela ANEEL por meio de regulação homologatória. No período de 15 a 29 de abril de 2021, foi realizada a tomada de subsídios número 8, com o objetivo de obter contribuições sobre a divulgação e a composição de indicadores de desempenho do programa de performance organizacional do operador. Em 9 de agosto de 2021, o ONS opinou a respeito de cada indicador vigente em 2021, quanto à sua manutenção, ajuste, exclusão e proposta de criação de novos indicadores. Em 9 de setembro de 2021, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão, SRT, que cito que tanto o superintendente da SRG quanto da SRT, Leonardo, e Alessandro Cantarino estão aqui presentes na nossa sessão. Realizaram essas superintendências análise conjunta sobre o tema. Em 13 de setembro de 2021, na 36ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. Em 21 de setembro de 2021, na 35ª reunião pública ordinária, a diretoria colegiada aprovou a instauração de consulta pública com a CP número 59, com o objetivo de obter subsídios e informações complementares sobre a minuta de resolução homologatória que estabelece os indicadores e as respectivas metas de desempenho a serem aplicados no programa de performance organizacional do operador para o ciclo de apuração de 2020, que vai de 2022 a 2023. A consulta pública número 59 vigorou entre o período de 22 de setembro e 5 de novembro de 2021, tendo recebido 32 contribuições de 7 agentes setoriais. Em 7 de dezembro de 2021, por meio da nota técnica número 147, SRG, SRT, SFG e SFF analisaram essas contribuições e recomendaram a aprovação da resolução homologatória que estabelece os indicadores e as metas de desempenho a serem aplicados. É o relatório. Procuradoria. Senhores diretores, em razão de não ter havido dúvida jurídica, não fui solicitado parecer e, portanto, a Procuradoria não tem contribuições a fazer. Trata-se do fechamento da consulta pública número 59, de 2021, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para a definição dos indicadores de desempenho do Programa de Performance Organizacional do ONS para o ciclo que vai de janeiro de 2022 a dezembro de 2023. Da mesma forma que foi feito anteriormente, eu solicitei, diretor Efraim, que fosse feita uma apresentação técnica para tornar mais clara aquilo que estamos apresentando após as análises que foram realizadas das contribuições que chegaram à ANEEL durante a consulta pública número 59. Então, eu vou pedir para SRG e SRT que vão fazer essa apresentação a apresentação será feita pelo Vinícius. Então, eu vou pedir para o Vinícius já iniciar a apresentação, por favor. Bom dia a todos. Bom dia, senhores diretores, senhor diretor relator. Trago os resultados da consulta pública 59 sobre a definição dos indicadores de desempenho do Programa de Performance Organizacional, a PO do ONS, para o ciclo de 22 e 23. É uma breve linha do tempo e as deliberações da diretoria para as avaliações realizadas em 2021. A PO do ONS ela é respaldada no artigo 6º da Resolução Normativa 780 de 17
e ela remeteu a resoluções homologatórias o detalhamento, né, os indicadores, as metas de desempenho, a forma de apuração, a vigência, a regra de pagamento da bonificação, referente aos 50% da parcela definida pela ANEEL e a divulgação dos resultados, entre outros. Né? A resolução homologatória 2431 de 2018, ela é a referência inicial da definição da PO para o ciclo de apuração de 2019. Para o ciclo de 2020, a resolução seguinte, ela prorrogou os efeitos da 2431 e, da mesma forma, a homologatória do ano passado, referente ao ciclo de apuração de 2021, definiu, prorrogou os efeitos da 2431 e com algumas implementações. Né? A definição do indicador global da PO do ONS, ele é por meio de uma média simples de 15 indicadores, sendo que o indicador IPO foi definido na última homologatória. No voto que aprovou essa homologatória de 2020, foram definidos requisitos para as avaliações de 2021, o ciclo de apuração iniciando em 2022. Um escopo mais amplo, né, uma avaliação ampla de todos os indicadores existentes e mais a viabilidade, estudar-se a viabilidade de inclusão de dois novos indicadores. Com essa ampliação do escopo, naturalmente o prazo também foi das avaliações, ele iniciou no começo do ano de 21, tendo em vista a necessidade também a definição de pela diretoria de uma consulta pública de ao menos 45 dias. Ao mesmo tempo que também foi reforçado a questão de transparência, de forma a assegurar que o ONS disponibilize a apuração detalhada de todos esses indicadores no seu site. Aqui um panorama da abertura da CP59 para nos auxiliar a avaliar mais à frente como que foram as contribuições para fechamento. Né? O escopo da 59 ela foi focado nas demandas da diretoria para 21, e, em paralelo, foi instruída uma tomada de subsídios com foco em ciclos futuros, né? Já prevendo futuros ajustes e melhorias. Né? Com a experiência adquirida nos últimos anos e nas atividades de 2021, foi proposto na abertura que o ciclo de atividades, ao invés de resoluções anuais, né, passasse a ter periodicidade bianual, que aí você poder estruturar de uma forma mais aprofundada a ferramentas de melhoria contínua, né? Tanto nos indicadores existentes como em futuras propostas de indicadores, que foi o caso da tomada de subsídio, a número 8. Né? Aqui o panorama dos 15 indicadores atuais e o resultado dos estudos que foram efetuados pelas áreas técnicas, né? Que propuseram a manutenção de 8 indicadores, sendo que 2 deles passando por aprimoramentos, descontinuar 7 indicadores, 6 deles identificamos que os objetivos de gestão do processo haviam sido alcançados, e um deles que demandará ajustes, não pela questão da métrica em si, mas sim porque o processo interno do ONS demanda... identificou-se que demandaria um ajuste no processo para esse indicador poder futuramente ser retomado, né? Bem como a inclusão de 4 novos indicadores, sendo que 3 deles já a partir da janela de 2022 e 1 a partir da janela de 23, que é o IPV, é um dos indicadores que foi requisitado pela avaliação da diretoria. O segundo deles, que é o indicador de despacho do DECEM, né? A diferença entre o despacho e a programação diária, há necessidade de uma estruturação, há um plano do ONS para 2021 e 22, de forma que o indicador, ele será a estruturação dele, né? Os estudos serão continuados em 2020, com a previsão de apuração em modo sombra em 23 e apuração definitiva a partir da PO de 2024, o que ficou fora dessa janela 22-23. Né?
aí os demais temas da homologatória, né, tendo em vista essa estruturação relevante nos indicadores, sugerimos manter os demais temas, né, a métrica do GPO, mantê-la como é atual e, da mesma forma, também manter a regra de pagamento atual, que nada impede de próximos ciclos esses temas serem trabalhados, né. Aqui eu trago uma tabela dos indicadores, o que foi proposto na abertura, e eu vou passar o próximo slide, que faz um comparativo dos temas que consideramos nas contribuições como acatáveis, né. Basicamente, né, o indicador 9, né, que o IPA-PV que substituiria já em 2020, acatamos a contribuição do INS, né, de prorrogar essa substituição do IPA-PV para 2023 e manter o AIR por mais um ano. Uma outra contribuição também do INS, dois indicadores que havíamos propostos na abertura para que fossem descontinuados, né, o ADAPR e o ADIR, eles vão ser substituídos por um indicador único para o acompanhamento do processo de integração. Então, dentre as diversas justificativas que contam nas contribuições do INS para esse tema, identificou-se um aumento expressivo de integrações de instalações de geração e também de novos pedidos de outorga em relação a 21. Então, com isso, da proposta de abertura para a proposta de fechamento, as áreas técnicas indicaram a entrada de mais um indicador, que seria o APG, que é o resultado da fusão desses dois indicadores, né? Então, seriam 12 indicadores para 23 e um a mais para... 12 para 22 e um a mais para 23, que é o indicador de previsão da qualidade, da qualidade de previsão da solar fotovoltaica, né? E aqui um panorama final das contribuições, né? Eu tomei a liberdade de fazer um ajuste na pizza em relação ao fechamento da nota técnica. Por quê? Porque 12 das 32 contribuições, dos 7 contribuintes, 12 delas eram contribuições para novos indicadores. Então, inicialmente, a gente colocou dentro do campo de não aceitadas, mas são não aceitadas para o fechamento da CP59 em si. Porque esses dois indicadores, eles vão compor um banco de novos indicadores e serão avaliados oportunamente. Então, uma pizza, né, um gráfico de pizza mais equilibrado seria destacar esses 12 indicadores e uma avaliação das 20 contribuições em si, né, então, aqui é uma avaliação dessa pizza de uma forma um pouco mais aprofundada, né. 32 contribuições, 12 para novos indicadores, que, da mesma forma que a tomada de subsídios, elas vão compor essa avaliação futura, né, para próximos ciclos. Então, um olhar restrito, né, às contribuições dos indicadores em si, 17, foram 17 contribuições, sendo que outras 3 em questões mais gerais, né. Então, aqui um olhar um pouco mais detalhado da pizza de contribuições, né, do gráfico de pizza, né. Então, aí você vê que praticamente metade da distribuição trata de novos indicadores e questões gerais, e sim contribuições mais dedicadas aos indicadores em si, foram 17 ao todo, né. Por fim, eu tinha mencionado ali atrás a questão do indicador que será, foi proposto a retirada, né, um deles, né, porque é o indicador de aquisições, né, o saving, que identificou-se que não é, a questão não era o indicador em si, mas os processos internos do operador que vão demandar ajustes, né. E aí o próprio INS concordou com a retirada desse indicador e irá propor futuramente um novo indicador associado ao processo de gestão orçamentária em si. Bom, aqui eu finalizo a minha apresentação com a avaliação das áreas técnicas, né, no âmbito da consulta pública 59, e devolvo a palavra para o diretor relator para suas ponderações e encaminhamentos. Obrigado.
Bem, eu quero agradecer a apresentação do Vinícius, que foi, como sempre, né, as áreas técnicas têm aqui feito apresentações muito competentes e muito didáticas, né, que sempre nos levam a não precisar ler integralmente a fundamentação e apenas fazer alguns comentários. Aí eu vou pedir aqui a permissão ao diretor Sandoval e diretor Efraim para apenas fazer alguns comentários, mas, claro, que agradecendo, então, as áreas técnicas, acho que é importante. Quero fazer referência, fiz referência ao Leonardo e ao Alessandro, que estão presentes, né? Falei isso no início, que estavam presentes aqui na nossa sessão. Não tinha feito referência ainda à superintendente Camila, da SFF, que se agregou aqui à nossa equipe também agora. E, então, eu vou fazer aqui uma referência a algumas das pessoas para representar, eu acho que todos, né, fazer referência a algumas pessoas, né, a Thelma, o Vinícius, que fez a apresentação, ao Bruno Goulart, ao Sidney Matos, ao Bruno Mazeto, ao Rafael Cambraia, ao Benedito Cruz, ao Erizaldo Batista, à Ana Cláudia Cirino e ao Rodrigo Mendonça, que são servidores da SRT, da SRG, da SFF e da SFG, que trabalharam nesse tema e que nos trazem, né, são os que atuaram e que trazem essa proposta que está sendo deliberada, está sendo discutida aqui. Também quero cumprimentar, eu acho que é importante a gente fazer referência a isso, cumprimentar a equipe do ONS, que também fez aí um trabalho importantíssimo na discussão com a ANEEL, com as equipes da ANEEL, fez contribuições na consulta pública também muito relevantes, e aqui eu faço uma referência especial ao diretor Marcelo Praes e do seu assessor Gustavo Novaes, que estiveram sempre presentes e ajudaram muito na discussão e na contribuição que estamos agora apresentando para o colegiado. E como foi destacado aqui, tanto no relatório quanto na apresentação do Vinícius, a bonificação para a meta de desempenho a ser aplicada na performance organizacional do ONS, ela é vista pelo regulador como um instrumento de regulação por incentivos. Então, acho que isso é um primeiro ponto que eu quero destacar. Nós estamos aqui falando de regulação por incentivos. Então, a ideia é que todos os indicadores eles sirvam para isso, né? Que façam com que o operador se sinta, vamos dizer assim, incentivado a melhorar a sua performance. E a metade do pagamento da bonificação de performance, ela deve corresponder ao cumprimento pelo ONS das metas definidas pela ANEEL e metade deve corresponder ao cumprimento das metas definidas pelo próprio ONS. Nesse processo, nós estamos discutindo as metas a serem definidas pela ANEEL. Como instrumento de regulação, as metas devem ser relevantes, mensuráveis, conhecidas pela sociedade e passíveis de verificação. E também devem ter um caráter estratégico para o setor. Então, aqui eu quero também fazer referência e destacar essa expressão, essa palavra, devem ter caráter estratégico para o setor. Eu reforço, portanto, esse último atributo no intuito de motivar a minha decisão. E não, aqui eu vou ser um tanto quanto ousado, Camila, vou ser um tanto ousado, Leonardo e Alessandro, porque aqui eu tenho um encaminhamento, que, e aqui é a minha ousadia, viu, diretor Efraim, que ela não acompanha integralmente o que foi proposto pelas áreas técnicas. E, unicamente, nesse caso, o que é parcial aqui é que eu não acompanho no que diz respeito à proposta de descontinuidade de dois dos indicadores que foram estudados pelas áreas técnicas. Um deles, eu vou fazer, antes de falar dos dois, eu vou falar que isso aqui é uma sopa de letrinhas, né? Porque
O que eu mudaria aqui é o nome desses indicadores, porque olha, para decorar o nome de cada um deles, o cara tem que fazer um curso de pós-graduação aqui. Mas um dos indicadores, que estão sendo propostos e eu vou propor diferente, é o ARMUST, que é, eu vou ter que ler aqui porque eu nunca consigo lembrar os nomes integralmente. O ARMUST é o atendimento da recontratação anual do montante de uso do sistema de transmissão. E o APES, que é o atendimento aos prazos de encargos e serviços. Então, foi proposto pelas áreas técnicas, a descontinuidade, eu estou propondo diferente. Eu entendo que a justificativa das áreas técnicas, ao proporem que esses indicadores sejam descontinuados, uma vez que já cumpriram, e o Vinícius fez referência a isso, já cumpriram seus objetivos regulatórios e poderiam ser substituídos por indicadores mais desafiadores. Então, todos os indicadores que eu estou acompanhando são desafiadores, mas eu entendo que esses indicadores, até porque nós estamos aqui tratando de serviços continuados, né? E eu vou repetir aqui uma frase que o Vinícius utilizou, né? Que nós estamos falando de melhoria continuada. Então, o fato de ter atingido, e esses indicadores já terem atingido um grau, né, e atingir a meta que foi estabelecida, não significa que eles não devam ser acompanhados ao longo do tempo. Então, é por isso que eu estou propondo que eles sejam mantidos, esses dois indicadores. Aí, eu pondero, claro, que mesmo cumprindo, né, como eu disse, os objetivos, esses indicadores ainda possuem, além de tudo, além de serem ações continuadas do operador, eles também possuem caráter estratégico para o setor. E aí, por essa razão, eu defendo que sejam mantidos no próximo ciclo da performance organizacional, sem comprometimento da inclusão de novos indicadores, conforme proposto pelas áreas técnicas. Tanto o ARMUST quanto o APES trazem confiabilidade ao setor ao assegurar que os prazos regulamentares para a recontratação anual do montante de uso do sistema de transmissão quanto para a apuração de encargos e serviços estão sendo mantidos. Então, é por essa razão eu estou propondo que eles sejam mantidos. Por fim, trago para reflexão, em decorrência de uma contribuição do ONS e de interações mantidas com as áreas técnicas, a importância de termos na performance organizacional, um indicador voltado para a apuração da eficácia e eficiência da gestão econômica e financeira desempenhada pelo operador. Em razão do curto prazo, para o prazo compreendido entre o recebimento dessa contribuição e o fechamento da consulta pública, não foi possível considerar um indicador com esse objetivo para o próximo ciclo. Mas isso não pode ser uma justificativa, na minha percepção, para que a questão não seja endereçada. Então, assim, eu também proponho que sejam indicados os estudos para a elaboração de um indicador associado à gestão orçamentária, Camila, cuja orçamentária do ONS, obviamente, cujas considerações deverão constar no ciclo da performance organizacional do operador para o ciclo 2024-2025. Feito, então, portanto, essas observações, eu acompanho a recomendação das áreas técnicas, cujos pontos foram destacados na apresentação do Vinícius, e com a exceção da manutenção que eu estou propondo dos indicadores ARMUST e APES. Passo, portanto, à leitura do dispositivo diante do exposto e o que consta do processo número 48.500.0040.34.2017.15. Voto por aprovar a emissão de resolução homologatória que estabelece os indicadores e as metas de desempenho a serem aplicados no programa de performance organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico para os ciclos de apuração de 2022 a 2023 e 2023, em atendimento ao artigo 6º da Resolução Normativa número 780, de 25 de julho de 2017, e por determinar que a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira e a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração iniciem os estudos relacionados à elaboração de um indicador associado à gestão orçamentária do ONS que mensure a eficiência e eficácia de sua gestão econômica e financeira, cujas considerações deverão ser apresentadas no ciclo da performance organizacional do ONS para 2024 e 2025. É o voto.
Em discussão a matéria. Bem, não havendo pontos a serem discutidos, apenas cumprimentar a superintendente, a doutora Camila, o Vinícius, que fez a apresentação, toda a equipe envolvida também. É um tema que ele é transversal, envolve também a SRT. Cumprimentar aqui a Leila, que está presente. E doutor Cantarino, que ainda não saiu da sala aqui. Desde ontem, é muito tema da SRG, está trabalhando muito. Eu te falei que ele fez um curso antes de ser superintendente. Pronto, é isso mesmo. Bem, senhores diretores, em votação a matéria. Acompanho o relator. Eu também acompanho o relator da matéria e proclamo que a diretoria, por maioria dos, por, na realidade, unanimidade dos votantes, aprovou a emissão de resolução homologatória que estabelece os indicadores e as metas de desempenho a serem aplicados no programa de performance organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico para os ciclos de apuração dos anos de 2022 e 2023, em atendimento ao artigo 6º da Resolução Normativa 780, de 25 de julho de 2017. Também por determinar que a Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira, SFF, e a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração iniciem os estudos relacionados à elaboração de um indicador associado à gestão orçamentária do ONS, que mensure a eficiência e eficácia de sua gestão econômico-financeira, cujas considerações deverão ser apresentadas no ciclo da performance organizacional do ONS para 2024 e 2025. Senhor secretário, o próximo item, por favor. Diretor Sandoval, se me permite, antes do secretário-geral, eu quero aqui fazer corrigir um erro, não tem desculpa, é que eu não citei aqui que esse processo ele foi conduzido na minha equipe pela Larissa, que também está aqui presente. Então, eu não citei a Larissa, mas quero fazer referência, porque foi ela quem liderou toda a discussão para que a gente chegasse a essa proposta. Próximo item. Gostaríamos de avisar que o próximo item tem uma inversão na pauta. Será o item 57, estava voto em mesa do diretor Efraim e o diretor relator original Elisa Bastos Silva. Processo 48.500.0017.73/2004-60 e 48.500.0042.16/2018-77. Assunto: transferência da autorização da PCH Urubu, atualmente detida pela construtora Aterpa S.A. e pela construtora Centro Minas Limitada, empresas integrantes do consórcio Aterpa CCM, em favor da empresa hidroelétrica Pimenta Bueno Limitada, e alteração do projeto básico da pequena central hidrelétrica PCH Urubu. Diretor com voto vista em mesa, doutor Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, primeiro cumprimentar a doutora Camila, superintendente da SFF, juntamente com a doutora Malu, que encontram-se presentes no nosso auditório. Senhores diretores, aqui eu havia pedido vista do processo e, conforme regimento interno, houve vista em mesa e estou trazendo o voto. Em que pese o voto vista ser em relação ao voto trazido pela eminente diretora doutora Elisa Bastos, fiz contato com a doutora Elisa apenas para manter a cordialidade que nós temos no colegiado em relação a não trazer voto visto quando o diretor não está presente, mas a doutora Elisa, sim, me passou a informação que não haveria problema algum do processo ser deliberado, haja vista que o voto dela já ficou no bloco e ela mantém o voto dela, né? E como ela está de férias e esse processo tem uma certa urgência, a doutora Elisa nos liberou e nos deu a ciência de poder voltar com voto vista neste momento. Então, senhores diretores, o processo versa sobre a pequena central hidrelétrica Urubu, que está autorizada desde 9 de janeiro de 2007, as empresas construtoras Aterpa
e Construtora Centro Minas, integrantes do consórcio Aterpa CCM, nos termos da Resolução Autorizativa 784, sob o regime de produção independente. A usina foi otorgada pelo prazo de 30 anos e a construção ainda não foi iniciada. Por meio do despacho 1972, de 30 de agosto de 2018, foi conferido o despacho e registro de intenção de outorga da RIPCH à empresa Eletrosol Centrais Elétricas Cassol, para desenvolver o projeto básico da PCH São Paulo de Pimenta Bueno. Neste mesmo despacho foram publicados os níveis operacionais da usina, conforme estudo de inventário do Rio Pimenta Bueno. Em 12 de dezembro de 2018, por meio da correspondência CT06 de 18, a Eletrosol informou que adquiriu o projeto relativo à PCH Urubu. Também foi informado pela Eletrosol que o novo projeto da PCH São Paulo pretende definir um novo nível operacional otimizado para os aproveitamentos, de forma a aproveitar que o sítio da PCH São Paulo de Pimenta Bueno, que possui uma condição de fundação mais favorável e uma maior área de drenagem, o que virá a permitir o correto posicionamento de um novo eixo da PCH Urubu, o qual deverá ser alvo de um projeto básico junto à ANEEL em etapa subsequente à aprovação do projeto da PCH São Paulo do Rio Pimenta Bueno. Assim, a Eletrosol solicitou que a outorga relativa à PCH Urubu fosse suspensa até a conclusão do projeto básico da PCH São Paulo. Por meio da carta PGP-008819, de 16 de setembro de 2019, a Eletrosol encaminhou o projeto básico da PCH São Paulo do Pimenta Bueno. Nesta correspondência, a empresa explica que as alterações que pretende realizar na configuração dos aproveitamentos do trecho, a fim de obter maiores ganhos energéticos. Em 3 de fevereiro de 2020, por meio da carta também da Hidrelétrica de Pimenta Bueno, requeriu a transferência da autorização da PCH Urubu. Adicionalmente, solicitou o retorno da Urubu para a cota 220,5, a montante, e 207, a jusante. Nesse contexto, a doutora Elisa, de forma acertada, o que corroboro, entendeu que não haveria possibilidade de fazer essa transferência, fazer essas alterações na PCH Urubu, tendo em vista que a Eletrosol não acostou nos autos todos os requisitos para que a transferência pudesse ocorrer, principalmente a questão de garantia de fiel cumprimento, o qual, nesse quesito, doutora Elisa negou o pedido de transferência e que eu também a acompanho. Tal alteração, ela se faz necessária para a emissão do despacho de adequabilidade da do DRS-PCH da São Paulo do Rio Pimenta Bueno. Inicialmente, o voto condutor ele propôs negar, o que aqui já referenciei que também estou de acordo. Isto posto, esclareço que o encaminhamento do presente voto vista no sentido de acatar parcialmente o pedido, de modo a não prejudicar o desenvolvimento da PCH São Paulo do Rio Pimenta Bueno, em detrimento à PCH Urubu, que se encontra outorgada desde 2007 e passados mais de 14 anos, nós não temos nem obras iniciadas. Da análise da documentação juntada aos autos, verifica-se que a requerente não atendeu a todos os requisitos definidos na Resolução 875 de 2020 para a transferência da titularidade da Urubu. E, nesse contexto, assim como já informei, concordo com o entendimento da eminente relatora. Contudo, no meu entendimento, não podemos afastar da presente instrução as condições de contorno do desenvolvimento da PCH São Paulo. Explico. Conforme a análise realizada pela SCG por meio da nota técnica 358, o projeto básico da PCH São Paulo, do Pimenta Bueno, já está apto para a emissão de DRS-PCH, com apenas uma condição indicada pela SCG, que é a questão da alteração do nível de jusante da PCH Urubu, que no caso aqui está sendo afastado, tendo em vista as não condições de transferência. E assim, na nota técnica no item 59 diz, verifica-se que tanto o projeto básico da PCH e a revisão do projeto da PCH Urubu estão aptos a receber o despacho de registro de adequabilidade do sumário executivo DRS-PCH. Ou seja, tudo está pronto. A questão é um requisito que a Urubu precisa ser transferida juntamente com todos os requisitos da norma. Neste ponto, entendo que não podemos restringir o desenvolvimento da PCH São Paulo Pimenta Bueno com previsão de 30 megas em função de discussão em relação ao nível operacional da jusante da PCH Urubu, otorgada em 2007, ou seja, 14 anos e com grandes dificuldades de viabilidade para sua implantação. Dito de outra forma, entendo razoável o aproveitamento temporário da queda prevista na PCH São Paulo do Rio Pimenta Bueno, desde que seja respeitado o nível de água da jusante da PCH Urubu, caso a usina entre em operação.
Cabe destacar que o projeto básico da PCH São Paulo considerou uma queda bruta de 14,45 metros com o nível de água normal de montante na cota 207.75. Na referida cota, o projeto básico aprovado da Urubu seria afetado em 4,75 metros, visto que no projeto aprovado foi previsto o nível de água normal de jusante na cota 203. Já com relação às cotas da PCH Urubu, previstas nos estudos do inventário do Rio Pimenta Bueno, essa interferência seria apenas de 0,75 metros. Desta forma, entendo como adequado possibilitar o desenvolvimento da PCH São Paulo com a condição temporária de aproveitamento de toda a queda prevista no projeto básico. Assim, uma vez resolvidas as questões atinentes à outorga do Urubu, os níveis operacionais da PCH São Paulo serão definidos definitivamente. Por oportuno, destaco que casos similares já foram aprovados nessa casa, como exemplos do DRS PCH da Rancho Grande, com aproveitamento temporário do nível normal de jusante na cota de 264 até a implantação da PCH Progresso e a aprovação do projeto básico da PCH Paredão de Minas, que estabeleceu temporariamente o nível normal de jusante na cota 489 até a implementação da UHE Paracatu. Em ambos os casos, foram identificadas dificuldades de implementação dos aproveitamentos afetados, tal como no caso em análise. Do exposto, considerando que a hidrelétrica Pimenta Bueno não apresentou os documentos definidos na Resolução 875, necessária transferência da outorga objeto da Resolução 784 e não aportou a garantia de fiel cumprimento, corroboro com o entendimento de que, neste caso, não pode ser transferida neste momento, o que não impede que seja novamente revisitado o pedido, caso sejam cumpridos todos os requisitos. Todavia, encaminho o voto no sentido de determinar que a SG registre a adequabilidade do uso do potencial hidráulico do sumário executivo DRS-PCH da PCH São Paulo, de titularidade da empresa Eletrosol Centrais Elétricas Cassol, com aproveitamento temporário do nível normal de montante na cota de 207,75 até a implantação da PCH Urubu. Por fim, conforme destacado pelo voto condutor, o pedido de alteração do projeto básico da PCH Urubu poderá ser analisado após a transferência da titularidade da usina de modo alternativo. A solicitação pode também ser realizada pelos atuais titulares da outorga ou a partir da manifestação de concordância das outorgadas com o pleito apresentado pela hidrelétrica Pimenta Bueno. Então, senhores diretores, o que a gente está aqui, concordo com o item de não transferência, apenas estamos estabelecendo uma cota precária para PCH São Paulo, para que ela possa se desenvolver. E como a gente está falando que os dois empreendimentos estão hoje na titularidade das centrais elétricas Cassol, a gente está aqui por uma questão burocrática até que a transferência da PCH Urubu, do aproveitamento da PCH Urubu, seja concluído. Então, senhores diretores, considerando que trata-se de voto de bloco e que já passou por todo o rito, né, eu me permito aqui fazer a leitura do meu voto vista. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.1773/2004-60 e 48.500.4216/2018-77, voto por determinar que a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração registre a adequabilidade do uso do potencial hidráulico do sumário executivo DRS-PCH da PCH São Paulo do Pimenta Bueno, de titularidade da empresa Eletrosol Centrais Elétricas Cassol, com aproveitamento temporário no nível normal da montante na cota 207,75 metros até a implantação da PCH Urubu e negar o provimento ao pedido da hidrelétrica Pimenta Bueno de transferência de titularidade da PCH Urubu, tendo em vista que não foram atendidos os requisitos estabelecidos na Resolução Normativa 875 de 2020 e, consequentemente, negar provimento ao pedido de alteração do projeto básico da PCH Urubu. É o voto, senhores diretores. Bem, aqui se trata de um processo de voto vista, então, não me recordo aqui, vou pedir apoio aqui à secretaria, considerando que foi pedido vista pelo diretor Efraim, acredito que o diretor Elvio já tinha votado nesse processo? Já, né? Então, é aqui a questão, a diretora Elisa não está presente, então, subtende-se que ela mantém o voto dela como o voto condutor, e agora que eu abro a oportunidade aqui para a votação. Aí, no caso, o diretor Elvio
e na realidade, discussão antes, vamos abrir aqui para discussão, tendo em mente que nós temos dois votos, o voto condutor da diretora Elisa e o voto visto apresentado pelo diretor Efraim. Então, em discussão a matéria. Bom, eu queria fazer uma consideração em relação ao que está sendo trazido pelo diretor Efraim, seu voto de vista, porque me parece que é uma solução bastante inteligente essa de propor que, temporariamente, a PCH São Paulo, né, São Paulo de Pimenta Bueno, possa operar numa cota superior. Porque é uma preocupação constante que nós temos. A ANEEL ela tem, por obrigação, uma obrigação legal, inclusive, de bem aproveitar o potencial hidráulico. Então, o potencial hidráulico ele não pode ficar submetido ou condicionado à entrada em operação de uma usina que já está, eu acho que há alguns anos, né, no 14 anos. 14 anos que tá outorgado e não construiu. Então, e isso afeta o potencial hidráulico que está a montante dele. Então, eu acho que isso é uma solução, me pareceu bastante inteligente do diretor. Ele falou, nós já fizemos isso algumas vezes, de autorizar temporariamente até que a outra usina realmente seja construída. Estão sendo preservados todos os direitos. Se o outorgado na PCL era o Urubu, construir a usina, ela a gente rebaixa volta... o nível. Exatamente. Então, me parece que é uma forma de aproveitar o potencial hidráulico de forma mais competente, né, de forma mais eficiente. Então, eu vou, embora tenha votado anteriormente, eu já declaro aqui que eu vou acompanhar o voto de vista do diretor. Só um ponto aqui, diretor Elvio. Trata-se, de fato, de um voto vista que estava inscrito no bloco. Né? Então, a Procuradoria, antes de abrir formalmente a manifestação, de fato, houve manifestação da Procuradoria quando do voto condutor. Mas agora eu também vou abrir a oportunidade aqui para a manifestação da Procuradoria, antes de abrir formalmente a votação. Concordo literalmente, diretor. Senhor diretor relator, senhor diretor-geral substituto, a Procuradoria não tem considerações a fazer em relação ao presente caso. Salvo engano, não foi emitido a respeito do assunto. Tá, muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. E, sendo assim, eu abro o processo para votação. Em votação. Eu vou acompanhar o processo, o voto de vista do diretor Efraim. Eu também acompanho o processo de voto vista e proclamo que a diretoria, por unanimidade dos presentes, aprovou, determinar que a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração registre a adequabilidade do uso do potencial hidráulico do sumário executivo DRS-PCH, da PCH São Paulo do Pimenta Bueno, de titularidade da empresa Eletrosol, Centrais Elétricas Cassol Limitada, com aproveitamento temporário no nível normal de montante na cota 207,75 metros até a implantação da PCH Urubu. E, por fim, negar provimento ao pedido da hidrelétrica Pimenta Bueno de transferência de titularidade da PCH Urubu, tendo em vista que não foram atendidos os requisitos estabelecidos na Resolução Normativa 875 de 2020 e, consequentemente, negar provimento ao pedido de alteração do projeto básico da PCH Urubu. Próximo item, secretário. Item 16. Processo 48.500.004935/2020-11. Assunto, proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da regulamentação do artigo 3º da Lei nº 14.120/2021, referente à alienação, transferência a concessionários, permissionários ou autorizados do setor elétrico ou transferência à gestão da Secretaria de Coordenação e Governação e Governança do Patrimônio da União do Ministério da Economia, SPU-ME, de bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da Reserva Global de Reversão, RGR, denominados Bens da União sob Administração, BUSA. Diretor-relator, Sandoval Feitosa. O Decreto-Lei 1383, de 1974,
determinou que os bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da Conta de Reserva Global de Reversão, RGR, ficariam integrados à mesma cota, como patrimônio da União, em regime especial de utilização no serviço público, sob a administração da Eletrobras. Só um momentinho, por favor. Desculpe. Eu vou iniciar novamente. O Decreto-Lei 1383, de 74, determinou que os bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da Conta de Reserva Global de Reversão, RGR, ficariam integrados à mesma conta, como patrimônio da União, em regime especial de utilização no serviço público, sob a administração da Eletrobras. Esses ativos são conhecidos como bens da União sob a administração, doravante denominados BUSA daqui em diante. Em 18 de julho de 17, por meio da portaria 4659, a diretoria da ANEEL delegou à Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, a competência de autorizar a Eletrobras a alienar BUSAs inservíveis ao setor elétrico. Em 1º de setembro de 20, foi editada a medida provisória 998, convertida na Lei 14.120, de 2021, que alterou os artigos 2º e 3º do Decreto-Lei 1383, de 74, buscando dar destinação definitiva aos BUSAs, que deixarão de ser administrados pela Eletrobras. Em 21 de setembro de 20, fui designado como, por sorteio como relator da matéria. Em 9 de outubro de 20, foi solicitada à Eletrobras a relação completa de todos os BUSAs com detalhamento das informações. E aqui informações, a descrição do BUSA, a localização e também o ano de criação do BUSA. Em 26 de outubro de 20, a Eletrobras encaminhou as informações solicitadas. Além disso, foi encaminhada a consolidação dos dados administrativos, contábeis e financeiros, referentes aos gastos com a gestão desses ativos a partir de 1º de maio de 17. Em 14 de abril de 2021, após uma série de reuniões entre as superintendências envolvidas, a SFF encaminhou às superintendências de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, e Fiscalização dos Serviços de Geração, SFG, a relação recebida da Eletrobras, para que fosse realizado o primeiro estágio de fiscalização, entendido como a confirmação da existência dos bens e os níveis de integridade desses ativos. Em 2 de setembro de 21, a SFE e SFG informaram as ações preliminares de fiscalizações com o intuito de concluir o primeiro estágio proposto. Diante da edição do novo regulamento, considerando o marco legal vigente, as áreas de fiscalização têm por objetivo a construção de um manual de fiscalização dos bens da União sob administração. Em 21 de outubro de 21, foi realizada a reunião entre a ANEEL e a SPU, Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União, integrante do Ministério da Economia, para discutir a matéria, bem como estabelecer rito decisório sobre a matéria. Em 10 de dezembro de 2021, foi emitida a nota técnica 262 da SFF, que recomenda a instauração da consulta pública para discussão da regulamentação. Senhores diretores, este é o relatório. Procuradoria. Senhores diretores, apesar da Procuradoria não ter dado parecer no caso, nós tivemos a oportunidade de dialogar com a assessoria do diretor Sandoval. E, finalmente, a lei número 14.120, ela traz uma solução para essa figura antiga do setor elétrico e que tinha uma regulação muito difícil, que era do BUSA. Então, é com muita felicidade que vemos o artigo 3º da lei número 14.120.
E o trabalho desenvolvido pelas áreas técnicas da ANEEL em conjunto com a SPU, já que é exigido um ato conjunto da ANEEL e da SPU, ele está muito bem desenvolvido e, por essa razão, está em condições de ser aberta à consulta pública. Bem, muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. Antes de passar a palavra para... Na realidade, antes de passar a parte de apresentação que eu solicitei para a SFF, eu queria aqui registrar a presença da doutora Camila, da doutora Maria Luísa e da doutora Leila. São as meninas da SFF. E, bem, a decisão que encaminho é no sentido de instaurar a consulta pública de 46 dias com período de contribuições entre 16 de dezembro de 21 a 31 de janeiro de 22. E aqui já na sequência eu passo a palavra para a doutora Leila, que vai fazer uma apresentação técnica para a apresentação da proposta de voto. Tá, ó, só Leila, antes de fazer aqui a apresentação, aqui o diretor Efraim pediu para eu fazer uma correção. Né? Eu falei meninas da SFF, ele disse não, as líderes da SFF. Então, correção feita. Tá? Apesar de que eu acho que elas gostariam de ser chamadas de meninas. Tá? Certo. Mais uma vez, bom dia a todos. Eu vou trazer uma leve descrição do que nós já trabalhamos para a regulamentação do artigo 3º da 420. Esses aspectos relacionados aos bens da União, sob administração, doravante, como já bem exposto pelo Sandoval, serão tratados como busa. Aqui tem uma contextualização e de onde surgiram os busas lá em 1974. Também já bem colocado pelo Sandoval, eles foram resultados dos bens e instalações que foram encampados e desapropriados com recursos da RGR, ficaram integrados à mesma conta como patrimônio da União, sob a administração da Eletrobras. Nesse mesmo decreto de 74, mediante a anuência pública do órgão regulador à época, ainda o DENAI, substituído hoje pela ANEEL, a Eletrobras ela poderia celebrar convênios ou transferir a administração desses bens para as empresas subsidiárias e associadas. Com relação a essa transferência, foi feita somente para a administração desses bens. Aqui lido é uma gestão como zelo e guarda desses ativos. E hoje, qual que é a realidade desses ativos? Numa relação recebida da Eletrobras, existem hoje 1.994 ativos de busa, assim distribuídos. 1.872 deles estão servíveis, 67 estão inservíveis, 25 estão servíveis, porém desativados, 23 estão alienados e 7 estão de posse da SPU. Como pode ser observado nesse mapa, mais de 75% desses ativos estão na região sudeste, especialmente no estado de São Paulo, de posse da CESP. É importante destacar também que essa relação completa, ela faz parte do anexo nesse processo de consulta pública, com essas especificações que foram trazidas pela Eletrobras. E qual a inovação trazida à determinação do artigo 3º? É a destinação desses busas. O que pode ser feito para cada um deles? Esses ativos eles podem ser alienados, transferidos à administração dos outorgados, aqui lido, aqueles outorgados que detêm a posse desses ativos, e, derradeiramente, eles podem ser transferidos à gestão da coordenação e governança do patrimônio da União, a SPU. Para cada uma dessas
possíveis destinações, faz-se necessário observar as determinações legais. E para as tratativas de alienação, permitidas somente para os ativos inservíveis, é preciso observar que, primeiramente, faz-se necessário que ou a Eletrobras ou a outorgada que detém a posse desse ativo nos encaminhe uma declaração de inservibilidade. Se eu trato de um bem móvel, quando essa alienação for realizada pela Eletrobras, é preciso uma autorização da ANEEL. Quando essa alienação for realizada por uma outorgada, faz necessário uma comunicação prévia da Eletrobras. O produto dessa venda, necessariamente, ele tem que ser revertido à conta da RGR no prazo máximo de 5 dias. E do produto líquido dessa venda, 10% pode ser revertido à taxa de administração para o vendedor, seja esse vendedor Eletrobras, seja esse vendedor outorgado. Na sequência, até o segundo mês subsequente ao encerramento dessa venda, o vendedor do móvel inservível tem que encaminhar para a ANEEL um dossiê completo dessa operação. Agora eu vou falar da alienação para os imóveis inservíveis. Como eu ressalto mais uma vez, a alienação ela só é permitida quando o ativo está na condição de inservível. Para os bens imóveis inservíveis, é preciso também essa declaração de inservibilidade. Mas acrescenta-se que é preciso uma decisão motivada por parte da ANEEL e a Eletrobras tem que ser o intermediário de contato com a SPU, que tem que declarar inservibilidade. A SPU ela declara o desinteresse por esse bem no prazo de 30 dias. E só assim pode continuar o processo de venda. Continuando o processo de venda, tem que se observar os ditames da 9636. De igual modo, o recurso arrecadado com a venda, ela volta para a conta da RGR no prazo de 5 dias e o dossiê também deve ser encaminhado à ANEEL. Aqui faz-se uma distinção, e aí foi preciso a gente separar em 2 slides justamente por isso, porque o bem ele tem que ser inservível, porém, quando trata-se de um bem imóvel, é preciso acrescentar uma decisão motivada da ANEEL e para além disso, o desinteresse da União. Agora, na segunda opção permitida pela lei, que é a transferência dos móveis servíveis aos outorgados, para o conjunto de bens móveis, eu também preciso receber aqui, quando eu falo, estou personificando a ANEEL, né? Mas precisamos, na casa, receber uma declaração de servibilidade. A ANEEL tem que regulamentar essa transferência. Tem que ser observado que essa transferência ela não tem qualquer ônus. Esse bem revertido ele não tem direito a qualquer indenização. E o registro contábil dele tem que ser feito de modo que não se onere tarifa. Então, isso vai ser muito bem acompanhado pela SFF. Essa relação de bens móveis transferidos aos outorgados, eles devem fazer parte do instrumento de outorga. E também acrescentamos que esse dossiê de transferência ele deve ser encaminhado para a agência até o segundo mês subsequente. Para a transferência dos bens imóveis, observa-se que sempre quando tratamos de bens imóveis, nós precisamos de uma manifestação prévia da SPU. Então, é preciso uma declaração também de servibilidade desse bem, uma manifestação favorável da SPU. Depois disso, a ANEEL ela vai regulamentar a transferência, que também se dará sem ônus, sem qualquer direito à indenização no final da concessão.
E o registro contábil também não pode afetar tarifa. Esse bem imóvel, ele é registrado como um BUSA no sistema de controle extrapatrimonial, conforme já está determinado no manual de contabilidade. Toda essa tratativa, esse dossiê de transferência, também deve ser encaminhado para a ANEEL, no prazo de 2 meses. Agora, tem um diferencial na legislação, que é a transferência à gestão da SPU, especialmente para os bens imóveis inservíveis. A legislação destaca que, prioritariamente, esses ativos eles devem ser transferidos à administração direta da União. E isso se dará por meio de um ato conjunto entre a SPU e a ANEEL. Propusemos agora, no processo de abertura da tomada da consulta pública, que esse ato conjunto ele pode ser substituído por uma autorização da ANEEL, que deve ser condicionada à aprovação a posteriori da SPU. Isso é só por uma questão de agilidade, já que nós já estamos tratando e o objetivo é realmente cumprir a determinação da legislação. Trago aqui algumas considerações finais, que eu acho que merece destaque tratar aqui. Como eu disse, os bens móveis servíveis, inicialmente, eles devem ser transferidos aos outorgados. Entretanto, a União ela pode manifestar interesse para se estabelecer um convênio específico para a administração por parte da SPU. No caso de desinteresse por esses bens, as instalações deverão ser transferidas à União, que sucederá à Eletrobras nos contratos, nos convênios, nos direitos, nas obrigações e nas ações judiciais em que a Eletrobras seja parte. O processo de alienação ele pode envolver operações também de cessão de uso ou transferência de propriedade do bem, mediante uma compra e venda, uma doação, uma permuta, uma dação em pagamento ou qualquer outra operação. Esse caso aqui nós já estamos tratando de uma doação que talvez envolva uma cessão de uso. Existe a condição, dado a existência desses bens da década de 70 e de 80, né, que esses bens eles podem estar insuscetíveis de alienação. Portanto, eles poderão ser objeto de baixa, desde que autorizados pela ANEEL. E, como última consideração, se a inservibilidade do bem ela for posterior à transferência, é preciso, no momento que se declarar a inservibilidade, aplicar os procedimentos, seja de alienação, seja de baixa ou seja de transferência à União. Obrigado. Essa é a consideração, a apresentação que eu tinha para fazer para os senhores e retomo a fala do diretor relator. Muito obrigado, Leila, pela apresentação. Esse tema, como foi trazido aqui na etapa de relatório e também exposto na apresentação da Leila, ele visa abrir a consulta pública exatamente para que nós possamos ter um regulamento para normatizar a forma de transferências desses bens que estão hoje sob a administração da Eletrobras. Tem um ponto interessante na proposta, é o que consta na lei e que nós, em comum acordo com a SPU, estamos tentando equacionar, que é exatamente a questão do ato conjunto entre as duas instituições. Não existe esse ato. O ato decisório da ANEEL é uma decisão de colegiado, que pode, depois da regulamentação, ser delegado à superintendência, mas para que saia um ato conjunto, eventualmente temos que evoluir em algum memorando de entendimentos, algum convênio ou algo do tipo. Então, esse é o ponto que eu diria, é claro, operacionalmente há questões que serão tratadas aqui também, mas esse ponto é um ponto que merecerá aí de uma engenharia, de uma criatividade para que a gente possa suplantá-lo. Eu peço licença aos diretores pela exposição que já foi feita, já fazer direto a leitura do dispositivo do voto. E, mais uma vez, agradecendo a doutora Camila, doutora Maria Luísa e a doutora Leila, pelo trabalho feito no presente processo,
como também as unidades aqui que estão atuando em parceria com a SFF, a SFE e a SFG. Senhores diretores, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.004935 de 2020, voto por instaurar consulta pública com período de contribuições compreendido entre 16 de dezembro de 21 e 31 de janeiro de 22, com vistas a colher subsídios para a regulamentação do artigo 3º da Lei 14.120 de 21, referente à alienação, transferência a concessionários, permissionários ou autorizados do setor elétrico, ou ainda a transferência à gestão da Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União, do Ministério da Economia, SPU, de bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da Reserva Global de Reversão, RGR, denominados bens da União, sob administração do UBUSA. Em discussão? Bom, eu queria também, eu fico, hoje é dia de satisfação, né? Porque esse aí também é um processo, como o procurador relembrou aqui, né? É um processo que, é um assunto, na verdade, que vem sendo discutido. Olha, eu entrei na ANEEL há 20 anos atrás e esse assunto já estava na pauta. Então, eu fico muito satisfeito de estar participando da solução desse problema, viu, procurador Luiz Eduardo? E quero dizer, bom, primeiro, também parabenizar a Leila, vou acompanhar aqui o diretor Sandoval, agradecer às meninas da SFF que estão presentes, mas toda a equipe também da SFF, e dizer, Leila, que quando você fala eu me sinto muito bem representado, viu? Então você pode repetir à vontade o eu, tá? Mas eu quero dizer isso. Eu acho que é uma solução importante, algo que precisava ser resolvido. Eu tive a oportunidade de participar da discussão desse tema quando eu estava no Ministério de Minas e Energia, quando foi publicada a medida provisória 998, e participei ativamente dessa discussão, envolvendo não só o Ministério, mas também a ANEEL e a SPU e a Casa Civil. Então, acho que foi, e a Procuradoria, obviamente, da ANEEL. Então, foi algo extremamente relevante ter vindo para 998 e depois convertida na Lei 14.120. Então, acho que foi uma solução extremamente importante para o Brasil, né, para o setor elétrico. E não só o setor elétrico, e BUSA também envolve outros segmentos de infraestrutura, né? E aqui faço também uma referência, e penso importante fazer referência, ao Kugler, assessor do diretor-geral, que participou ativamente da discussão lá no Ministério. Então, muito do texto que está na medida provisória e que depois foi para a lei é da lavra do assessor Kugler. Então, eu quero fazer essa referência a ele também. Então, muito bem lembrado, doutor Elvio, do trabalho que foi feito, sim, pelo doutor Kugler. Também me rendo à sua citação ao doutor Kugler. Kugler é o nosso guru das legislações. Eu acho que um ponto também que é importante a gente lembrar, e aí eu vou me recordar quando eu estava na área de fiscalização também, quando nós tínhamos ali que tomar decisões, porque por lei ou pela legislação, pela regulamentação, as empresas, a Eletrobras, tinha que manter a integridade desses ativos. Então, e aí, às vezes, nós tínhamos que tomar decisões entre fiscalizar um bem que estava em operação, que estava prestando um serviço, que tinha uma correlação direta com a prestação de serviço, ou dispensar recursos e pessoal para fiscalizar a integridade do BUSA, que é um ativo, como já bem dito, que não estava diretamente associado à prestação de serviço. Então, essa regulamentação, a lei e a regulamentação, ela coloca um fim a essa discussão, o que também traz bastante eficiência para o processo da ANEEL também. Então, em votação a matéria. Senhores diretores, só pode votar primeiro, não tem problema. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator. Proclamo a decisão de que a diretoria, por unanimidade dos diretores presentes,
votou por aprovou a instauração de consulta pública com período de contribuições entre 16 de dezembro de 21 e 31 de janeiro de 22, com vistas a colher subsídios para a regulamentação do artigo 3º da Lei 14.120 de 2021, referente à alienação, transferência a concessionários, permissionários ou autorizados no setor elétrico ou transferência à gestão da Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União do Ministério da Economia. SPU de bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da Reserva Global de Reversão, denominados bens da União sob a administração UBUSA. Próximo processo, secretário. Item 17. Processo 48.000. Um momento, por favor, secretário. Eu ia propor, diretor Sandoval, para a sua avaliação, e do diretor Efraim, se nós poderíamos antecipar o item 18 e o 2. O 2 é o último da pauta e o 18 é o subsequente ao 17. O 2 só está ganhando a ordem original dele. O 18, o 18 apenas por uma questão de ordem, é um voto vista, é isso? É um voto, todos os dois são votos vista. E o item 2. Então, a proposta, a proposição é antecipar os dois itens. E se for possível, se... Não, da minha parte, sem nenhum problema, questiono ao diretor Efraim se tem algum Estou problema. De acordo. Perfeito. Secretário, por Porque favor. Porque os dois votos vista também, a doutora Elisa deu a ciência de que o fato de estar vindo já mantém os votos, então está tranquilo. Secretário, então, item 18. Item 18. Processo 48.500.0012.42/2021-49. Assunto. Pedido de reconsideração com pedido de medida cautelar interposto pela Cooperativa de Geração Compartilhada, COGECOM, e pela MFB Participações Limitada. Em face do despacho número 933/2021, que negou o provimento ao requerimento administrativo interposto pelas requerentes com vistas à alocação de créditos de energia provenientes de geração compartilhada da COGECOM e CGH João do Passo, nas unidades consumidoras localizadas na área de concessão da RGE Sul Distribuidora de Energia S.A. Diretora relatora original Elisa Bastos Silva, diretor relator com voto vista, diretor Elvio Neves Guerra. Bem, eu também quero fazer referência ao fato de que é um voto de vistas que envolve, na verdade, o voto de vistas em relação ao voto de vistas também do diretor Efraim, mas originalmente o voto condutor da diretora Elisa, mas nós consultamos, embora ela não esteja presente, eu fiz uma consulta pessoalmente a ela, tanto nesse processo, neste item, quanto no item de número 2 da pauta, e ela anuiu com a apresentação do voto de vistas mesmo sem a presença dela, e ela já antecipou que mantém o posicionamento original. Despacho número 933, de 6 de abril de 2021, conheceu e negou provimento ao requerimento administrativo interposto pela Cooperativa de Geração Compartilhada, COGECOM, e pela MFB Participações Limitada, com vistas à alocação de crédito de energia proveniente de geração da CGH João do Passo, localizada na área da permissionária cooperativa de energia COPREL, em unidades consumidoras localizadas na área de concessão da RGE Sul Distribuidora de Energia. Em face desse despacho, COGECOM e MFB protocolaram pedido de reconsideração e na 16ª reunião pública ordinária, realizada em 11 de maio de 2021, o pedido de reconsideração foi pautado pela diretora relatora, que conheceu e, no mérito, negou o provimento ao pedido da recorrente. Nesta ocasião, acompanhei o voto da relatora e o diretor Efraim Pereira da Cruz solicitou vistas ao processo. Na 39ª reunião pública ordinária, realizada em 19 de outubro de 2021, o diretor Efraim pautou o pedido de reconsideração e eu solicitei vistas ao processo. É o relatório. Procuradoria. Senhores diretores, a Procuradoria não emitiu parecer no caso específico. Trata-se do pedido de reconsideração em face do despacho número 933 de 21, protocolado pela COGECOM e MFB, com o objetivo de utilizar os créditos de energia gerados pela CGH João dos Passos, que está localizada na área da permissionária COPREL,
em unidades consumidoras localizadas na área de concessão da RGE por meio do sistema de compensação de energia elétrica regulamentado pela Resolução nº 482, de 17 de abril de 2012. Tal requerimento não possui respaldo normativo. A Resolução 482 veda a alocação de créditos entre geradoras e distribuidoras localizadas em áreas de concessão ou permissão distintas. Por esse motivo, por duas vezes, votei por conhecer e negar provimento ao requerimento, sendo a primeira vez como relator do processo e a segunda como acompanhando o voto referente ao pedido de reconsideração. Entretanto, ao trazer seu voto de vista na 39ª reunião pública de 2021, o diretor Efraim realizou a análise do processo sob uma perspectiva distinta, que poderia trazer uma solução para o problema que até então não havia sido discutida nas outras vezes em que o processo foi debatido e teve o mérito negado pela diretoria. Em síntese, propôs o diretor Efraim a criação de um projeto piloto para estudar os desafios técnicos e regulatórios existentes que devem ser superados caso seja permitida a alocação da geração de energia elétrica de uma permissionária em consumidores localizados em outra área de concessão. Mostrou o diretor Efraim que o projeto de lei número 5829, de 19, foi aprovado na Câmara dos Deputados em 18 de agosto daquele ano e nele consta, no seu artigo 15, que a energia proveniente da geração distribuída em empreendimento de geração localizado em permissionária de energia elétrica pode ser alocada aos consumidores de concessionárias de distribuição onde a permissionária se encontra localizada. Esse é exatamente o caso desse processo. Por não ter avaliado o processo sob essa perspectiva trazida pelo diretor Efraim, solicitei vistas ao processo. Felicito o esforço realizado pelo diretor Efraim e sua assessoria para dar um encaminhamento ao processo que possa oferecer uma solução para um problema posto. Ao meu juízo, o diretor Efraim, além da concepção natural de avaliação de mérito deste requerimento administrativo, para construir um caminho regulatório que fosse capaz de dar um encaminhamento distinto para esse caso concreto. De fato, existem vários desafios técnicos e regulatórios que a ANEEL deve avaliar antes de, eventualmente, permitir a compensação de créditos entre áreas de concessão de distribuição diferentes. Entre eles, cito a necessidade de criar mecanismos de faturamento entre distribuidoras diferentes, a operacionalização de créditos de consumidores que a distribuidora não possui relacionamento, o tratamento da redução do mercado da distribuidora que terá que alocar os créditos, o tratamento da ineficiência locativa, pois os consumidores da distribuidora onde os créditos foram alocados pagariam pelos benefícios percebidos pelos consumidores da distribuidora onde a energia foi injetada, diferentes formas de tratamento de tributação e o aumento da complexidade da previsão de mercado das distribuidoras, entre outros. Exatamente, em vista de tais desafios, entendo que caso o PL 5829 de 2019 seja convertido em lei, a ANEEL terá o desafio de regulamentar a compensação de créditos entre diferentes áreas de concessão de distribuição. E um projeto piloto pode trazer importantes contribuições aos estudos necessários à regulamentação do assunto, inclusive na elaboração da análise de impacto regulatório. O projeto piloto representa uma oportunidade de obter dados que possam auxiliar no processo de regulação, testar diferentes opções regulatórias e antever os desafios de tal regulamentação. Mas isso somente na hipótese de prosperar o dispositivo legal que consta do PL 5829, que trata da alocação de créditos de geração distribuída entre diferentes distribuidoras, na verdade, entre permissionárias e distribuidoras, cuja tramitação chegou ao termo no Congresso Nacional. Permitir o desenvolvimento do projeto piloto antes da sanção de eventual alteração legal traz riscos e acarretará ônus desnecessários à ANEEL, ao empreendedor e às concessionárias, sem a devida certeza de que a proposta de alteração legal prosperará. Não obstante, recomenda-se a adoção de várias cautelas para a implementação do projeto piloto. Todos os custos decorrentes da implantação devem ser suportados pelas requerentes, sem imputação de ônus à COPREL, à RGE ou aos seus consumidores. E etapas e prazos para a implementação do projeto piloto, bem como os produtos gerados a partir de tal projeto, deverão ser definidos pela Superintendência de Regulação de Serviços de Distribuição. Desta forma, proponho um encaminhamento diverso da diretora relatora do pedido de reconsideração e encaminho meu voto acolhendo parcialmente a proposta do diretor Efraim. E aqui peço vênia ao diretor Efraim para acolher apenas parcialmente,
no sentido de autorizar o projeto piloto, mas condicionado à sanção do PL 5829 e do referido dispositivo que trata da alocação dos excedentes de energia em concessionária de distribuição distinta daquela onde está a unidade geradora. Feitas essas considerações, passo ao dispositivo diante do exposto do que consta do processo 48.500.00.12.42.2021.49, voto por autorizar de forma condicionada a implantação do projeto piloto de modo a permitir que a energia gerada na CGH João do Passo possa ser compensada no âmbito do sistema de compensação de energia elétrica em unidades consumidoras atendidas pela RGE, com prazos e etapas e produtos a serem definidos pela SRE. Essa autorização está condicionada à sanção do projeto 5829 e ao enquadramento do projeto piloto em eventual dispositivo que permita a alocação dos excedentes de energia em concessionárias de distribuição distinta daquela onde está a unidade geradora. Apenas para fazer aqui uma correção, que eu acredito que tenha sido, seja necessária. Não. Então, esse é o voto. Um momento, senhores, por favor. Senhores, eu vou sugerir aqui que a gente suspenda a deliberação desse item, a gente passa para o próximo e depois a gente retorna para esse esclarecimento final aí. Não precisa? Bem, então, o processo trata-se de um voto vista do diretor Elvio ao diretor Efraim. Perfeito. Então, nós temos também um voto da diretora Elisa. Tá, relatora Elisa, o voto original da diretora Elisa, voto depois houve um voto vista e depois agora um voto do diretor Elvio. A diretora Elisa não está presente, então subtende-se que o voto dela está mantido. Então nós temos aqui dois votos propostos, o voto do diretor Efraim e o voto do diretor Elvio. Então questiono inicialmente o diretor Efraim como se posiciona. Doutor Sandoval, doutor Elvio, a grande ponderação que nós temos aqui, ao sugerir e ao encaminhar o voto no sentido de estabelecer um projeto piloto, uma construção ao qual eu acredito, nós nos fundamentamos, doutor Sandoval, na questão, primeiro, que a gente enxerga ali que o direito já está sendo esculpido na 5829, nós tivemos ali uma prévia de uma consensualização ali por parte do Ministério de Minas e Energia, onde nós tivemos ali sendo representados pelo nosso diretor-geral, doutor André Peptoni, e naquela minuta consta o artigo em que há uma previsão já expressa para o que ora nós aqui estamos denominando como projeto piloto, né? E ali entendia, e como relator da 482, entendo também que a gente poderia fazer um projeto piloto para abarcar tal situação, haja vista que essas situações vão ser cada dia mais corriqueiras no nosso ambiente, sobretudo nessas localidades onde a gente tem permissionárias, doutor Sandoval. A gente está falando ali de Coprel, em que o efeito de geração distribuída já está acima de 11% no seu mercado. Então, isso, naturalmente, vai ter algo aí complicador que nós vamos ter que enfrentar logo mais à frente. Então, doutor Elvio, agora eu entendo que o doutor Elvio trouxe e é como se dissesse assim, ok, doutor Efraim, se o lançamento do voto está calçado na ideia de que nós vamos ter passou o projeto na Câmara com votação expressiva, teve a quiescência do Ministério, teve da ANEEL no grande ambiente de consensualização que teve no Ministério de Minas e Energia com as demais associações, então nada mais é, então ok, a gente aprova, mas condicionado a que saia o PL. Eu vejo com bons olhos
a proposta que o doutor Elvio Ora nos traz, né? A gente vem acompanhando na qualidade de relator do processo junto ao Congresso Nacional e acreditamos, está na pauta hoje, né? Acreditamos que esse processo será aprovado hoje no Congresso, que deverá voltar para a Câmara, tendo em vista que eu também estou acompanhando que vamos ter algumas alterações, mas acredito que isso aí vai ter uma votação rápida, né? Agora só me passou pela cabeça, doutor Elvio, um cenário, né? Pelos relatórios, até pelo último memorial, ele está com energia, ele já está com ela já quase pronta já. Então, voltando para a Câmara, ele tem que ficar aguardando para poder a Câmara também aprovar, subir para a sanção do presidente, e aí só assim começaria o projeto piloto, né? Qualquer coisa, se isso tiver alguma demora, a gente pode ter uma decisão aí a requerimento das partes, no sentido de ter, quem sabe, até autorizar essa comercialização de energia, preservado o direito de geração distribuída, tendo em vista que ele entrou antes mesmo e já fez o pedido. Então, doutor Sandoval, eu comungo com a ideia que o doutor Elvio trouxe e eu acompanharia a tese que o doutor Elvio nos traz de condicionar. Porque se tiver... Quando a gente fala condicionando a lei, já vai ser lei, é aquela coisa, lei não se discute, cumpra-se, né? Então, aí já não temos mais o que discutir, apenas regular o que a lei vai nos trazer. Então, eu tendo a acompanhar o posicionamento do eminente diretor Elvio Guerra. Elvio Neves Guerra. Bem, então, aqui nós temos, então, apenas agora, resumindo ao processo decisório, apenas duas proposições, a inicialmente colocada do voto condutor da diretora Elisa, e agora o voto único do diretor Elvio, uma vez que o voto do diretor Efraim for incorporado pelo diretor Elvio. Na realidade, é isso mesmo, o diretor Efraim abre mão do seu voto e acompanha a proposição do diretor Elvio. Eu submeto a matéria à Procuradoria, não, a Procuradoria não se manifestou a respeito, foi isso na fala do Procurador. Então, submeto a matéria à discussão. Acho que o único ponto que eu pontuaria da questão é corroboro com o entendimento trazido pelo diretor Efraim, no sentido de que temos uma questão circunstancial, que houve, de fato, uma aprovação expressiva na Câmara dos Deputados, mas não podemos esquecer de perder de vista que o processo ainda está no Senado Federal, ainda que com todas as sinalizações possíveis de aprovação, terá que retornar à Câmara e depois terá que ter a sanção presidencial, razão pela qual eu entendo corretíssimo que a eficácia da presente decisão esteja condicionada, claro, à aprovação do dispositivo legal. E é claro que também, analisando os termos do processo, há um conjunto de procedimentos que devem ser suplantados internos aqui na ANEEL, da própria Câmara de Comercialização, e aí é tempo que isso tudo também tem que ser já equacionado, uma vez que as dificuldades já são conhecidas. Então, feito esse comentário, eu coloco em votação a matéria. Eu acompanho o voto vista do diretor Elvio Guerra. Eu também acompanho a proposta de voto vista trazida pelo diretor, deixa eu me pegar aqui o voto certinho, desculpe aqui, porque tem três votos inscritos aqui, eu tenho que achar exatamente o correto. Estou num bom dia para jogar na Mega Sena. São três opções. Eu escolhi as duas primeiras que não eram. Talvez seja o dia de hoje. Mestre Thompson, ótimo. Bem, senhores diretores, a diretoria da ANEEL aprovou por maioria dos presentes, por unanimidade dos presentes, por autorizar de forma condicionada a implantação de projeto piloto de modo a permitir que a energia gerada na CGH João do Passo possa ser compensada no âmbito do sistema de compensação de energia elétrica em unidades consumidoras atendidas pela RGE, com prazos e etapas e produtos a serem definidos pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição,
2. Essa autorização está condicionada à sanção do projeto de lei 5829, que encontra-se no Senado Federal, e ao enquadramento do projeto piloto em eventual dispositivo que permita a alocação dos excedentes de energia em concessionária de distribuição distinta daquela onde está a unidade geradora. Senhor secretário, próximo processo. Doutor Sandoval, só o secretário-geral fazer uma correçãozinha rápida. Teve 3 votos favoráveis, mas tem um voto mantido da doutora Elisa, que é um voto vencido. Tá? Só para constar. Muito obrigado pela observação. Na realidade o processo ele consta 3 votos favoráveis e um voto vencido, voto condutor da diretora Elisa. Perfeito. Muito obrigado, diretor Efraim. Muito obrigado, doutor Efraim, pela correção e lembrança. Está focado na reunião, muito atento. Sempre alerta. Item 2, processo 48.500.000.614/2021-10. Assunto, requerimento administrativo interposto pela RGE Sul Distribuidora de Energia S.A. com vistas à implementação de um plano de substituição de postes em sua área de concessão. Diretor relator original Elisa Basso Silva, diretor relator com voto vista Elvio Neves Guerra. Em 13 de novembro de 2020, por meio da carta número 141, a RGE Sul Distribuidora de Energia, RGE, encaminhou à Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD, o plano de substituição de postes de madeira por postes de concreto, ação planejada para ocorrer entre 2021 e 2025, solicitando concessão de franquia adicional para o indicador duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, programado. Em 23 de abril de 2021, por meio da nota técnica número 42, a SRD analisou o requerimento da RGE e recomendou o indeferimento do pleito. Em 15 de julho de 2021, em atendimento à solicitação da distribuidora, me reuni com o representante da RGE, que apresentaram de forma detalhada a proposta do plano de substituição de postes para o período em apreço. Em 20 de julho de 2021, o processo foi pautado na 26ª Reunião Pública Ordinária, ocasião em que solicitei vistas para melhor avaliar o encaminhamento proposto. Em 16 de agosto de 2021, por meio da carta número 84, a RGE Distribuidora, considerando a realização de parte do proposto no planejamento inicial para o ano de 2021, ratificou o seu pleito com informações atualizadas, é o relatório. A Procuradoria, por favor. Senhores diretores, a Procuradoria não emitiu parecer no caso específico. Trata-se da análise de requerimento administrativo interposto pela RGE para concessão de franquia adicional ao DEC para fins de avaliação da qualidade do serviço no âmbito da regulamentação relacionada aos critérios de caducidade das concessões de distribuição em razão do plano de substituição de postes previsto para a área de concessão para a sua área de concessão para o período entre 2021 e 2025. O processo foi pautado na 26ª reunião pública ordinária, tendo a diretora relatora encaminhado seu voto no sentido de conhecer e negar provimento ao requerimento administrativo interposto pela RGE. Naquela oportunidade, solicitei vistas do processo para afirmar minha convicção quanto ao encaminhamento proposto e por achar necessário melhor avaliar os benefícios que tal medida, substituição de postes de madeira por postes de concreto, trará para os consumidores da área de concessão da RGE. Inicialmente, cabe lembrar que a RGE atende a cerca de 3 milhões de unidades consumidoras localizadas em 647 municípios situados no estado do Rio Grande do Sul. Muitos desses municípios encontram-se em área rural, com baixa densidade demográfica, e são considerados beneficiários pioneiros dos programas de eletrificação rural. Em resumo, são municípios historicamente atendidos por redes rurais de baixo custo, muitas vezes monofásicas e estruturadas com postes de madeira. Os números apresentados pela distribuidora indicam
que aproximadamente 37% dos postes da RGE são de madeira, o que representa cerca de 700 mil deles instalados, sendo 548 mil apenas no meio rural. Sobre este processo, penso ser importante destacar que tanto o poste de madeira quanto o poste de concreto são adequados e apresentam resistência necessária para o uso da rede elétrica. No entanto, os postes de concreto têm maior durabilidade e cadeia de produção com mais flexibilidade, viabilizando o melhor atendimento das demandas das distribuidoras. Por essa razão, dentre outras relacionadas à gestão da empresa, e sobre este ponto, reconheço que se trata de uma decisão da gestão da distribuidora, a RGE optou por adotar um programa de substituição de postes que vem sendo executado desde 2006. No entanto, após a avaliação realizada, concluiu a RGE que existem condições técnicas e econômicas favoráveis para que significativo esforço seja empreendido no sentido de acelerar a substituição de postes de madeira em sua área de concessão nos próximos 5 anos, restando para esta tomada de decisão uma avaliação das condições regulatórias. Sobre esse ponto, a decisão da distribuidora de acelerar a execução do seu programa de substituição de postes esbarra unicamente no que diz respeito à Resolução Normativa 896 de 2019, que estabelece os indicadores e procedimentos para acompanhamento da eficiência em relação à continuidade do fornecimento e os critérios de eficiência com relação à gestão econômica e financeira das concessões de serviço público de distribuição, de energia elétrica, obviamente, bem como os procedimentos aplicáveis em caso de descumprimento. Pela referida resolução, sem prejuízo de outros procedimentos de fiscalização, o descumprimento de qualquer um dos limites de DEC-I e FEC-I por 1 ano torna obrigatória a apresentação pela concessionária de um plano de resultados que deverá ser submetido e acompanhado pela ANEEL. O descumprimento dos mesmos indicadores por 2 anos consecutivos ou por 3 dos 5 anos civis anteriores, apurados isoladamente ou em conjunto, obriga a concessionária a limitar o pagamento de dividendos e de juros sobre capital próprio, isoladamente ou em conjunto, a 25% do lucro líquido diminuído ou acrescido dos valores indicados na resolução. Ainda sobre esse ponto, a mesma resolução 896 reconhece que o descumprimento desses indicadores, isoladamente ou em conjunto, por 3 anos consecutivos, caracteriza a inadimplência contratual da concessionária e implica na abertura pela ANEEL de processo administrativo punitivo voltado para aplicação da penalidade de declaração de caducidade da concessão. Com base na avaliação da implicação desses dispositivos regulatórios, que a RGE requer, com base neles, que a RGE requer a concessão de uma franquia adicional ao indicador DEC programado exclusivamente para fins de avaliação da qualidade do serviço no âmbito da regulamentação relacionada aos critérios de caducidade das concessões de distribuição em razão do plano de substituição de postes previstos para sua área de concessão para o período entre 2021 e 2025. É certo que a prática da substituição de postes de madeira incorre em desligamentos programados na rede, com interrupção temporária do serviço de energia elétrica e possível reflexo no indicador DEC. Em 2020, a RGE atendeu ao limite do DEC estabelecido pela ANEEL, tendo seu DEC apurado em 10,83 horas, enquanto o limite regulatório era de 11 horas. Em 2021, em apuração realizada com os dados de agosto, o DEC apurado foi de 10,74, mais uma vez dentro do limite regulatório estabelecido, que atualmente é de 10,83 horas. No entanto, o histórico de apuração do DEC mostra que esse atendimento ao limite regulatório foi obtido após grande esforço da empresa e investimentos na melhoria da rede, visto que a apuração nos anos anteriores mostra que a empresa ultrapassa o limite estabelecido. Retornando ao pleito da RGE, penso que uma análise mais detalhada deve ser feita ao compararmos o cenário troca de postes programada com troca de postes em situação emergencial. Via de regra, sabemos que a intervenção planejada no sistema é mais eficiente e causa menos impacto ao consumidor. Soma-se a isso o fato de que, no primeiro cenário, o tempo para troca de postes é menor, a quantidade de postes substituídos é maior. O período de interrupção para o consumidor é menor, visto que ocorre apenas no momento da execução, diferentemente dos casos de troca em situação emergencial, quando o consumidor fica sem acesso à energia por mais tempo, desde o momento de acionar a distribuidora, momento dedicado ao deslocamento da equipe e da execução do serviço.
e o desconforto para o consumidor é mais baixo, uma vez que a troca planejada traz previsibilidade. Essas questões refletem benefícios qualitativos que a troca de postes programada representa. Para avaliar os benefícios ao consumidor de forma mais objetiva, compara o DEC apurado com causa de postes nos anos 2019 e 2020. Em 2019, o DEC emergencial apurado foi de 5,19, enquanto em 2020 foi 4,53. Também em 2019, o DEC emergencial apurado foi de 4,53, enquanto o DEC programado em 2020 foi de 1,06. Em resumo, os esforços de substituição programada de postes já evidenciam o aumento do DEC programado e, com consequente, redução do impacto no DEC total, indicando melhoria na qualidade do atendimento. Por essa razão, penso haver razoabilidade no pleito apresentado pela RGE. Trata-se de um pleito que irá trazer mais qualidade de atendimento ao consumidor, sem ferir seus direitos, visto que todas as demais medidas regulatórias estabelecidas pela ANEEL estarão preservadas, com destaque especial para as regras de compensação aos consumidores de energia em razão do não atendimento por parte da distribuidora dos limites de DEC-FEC. Eu sempre menciono em minhas observações que o regulador tem que conhecer a realidade local, as reais necessidades da população e os desafios enfrentados pelo mercado. Dessa forma, conseguiremos cumprir a nossa missão, fazendo com que cada consumidor receba energia de qualidade a um preço justo e na quantidade necessária. Ainda não tive a oportunidade de visitar a área rural da concessão da RGE, mas recentemente estive em locais de difícil acesso à energia, cuja prestação de serviço de energia elétrica pela distribuidora, com qualidade e na quantidade necessária, torna-se um desafio, um verdadeiro desafio. Em todas as oportunidades que tive, comentei com os agentes locais sobre os desafios enfrentados pelas distribuidoras para atendimento à área rural. E em todas as vezes foi reconhecido que este desafio é ainda maior no caso da RGE. A exemplo, cito a percepção da Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos Delegados do Rio Grande do Sul, a AGERGS, com a qual a ANEEL mantém convênio de cooperação de atividades para prestação de serviços de fiscalização e atendimento de ouvidoria. Perdão. Que em reunião com a minha assessoria e com a Superintendência de Fiscalização de Serviços de Eletricidade, SFE, ressaltou que a alta qualidade de postes de madeira na área rural do estado do Rio Grande do Sul representa um problema na qualidade da prestação de serviços. Diante de todo o exposto e do que pude constatar com as conversas mantidas com a distribuidora, é que reconheço que para realizar os avanços necessários na rede rural, em sua área de concessão, avanços esses alinhados aos preceitos da modernização do setor elétrico, uma alternativa é a concessão de franquia, da franquia adicional ao indicador DEC, exclusivamente para fins de avaliação da qualidade do serviço no âmbito da regulamentação relacionada aos critérios de caducidade das concessões de distribuição. Entendo que tal medida, no entanto, não pode carecer de um acompanhamento por parte da ANEEL, que deverá monitorar a execução do plano proposto pela distribuidora. Por ser uma medida extraordinária e com prazo limitado para sua execução, proponho que a RGE encaminhe trimestralmente à SFE relatório de execução de atividades que comprove o cumprimento das obrigações acordadas com a distribuidora. Os relatórios deverão ser protocolados até o último dia útil do mês subsequente ao término de cada trimestre civil, e deverão neles constar a relação de postes substituídos, acompanhada das datas de execução dos serviços, dos números das notas registradas no serviço da distribuidora e do aviso prévio de interrupção programada enviado aos consumidores. A partir dos dados enviados periodicamente pela RGE, a ANEEL poderá acompanhar o andamento do plano com critérios a serem estabelecidos pela própria SFE. Por fim, é importante destacar que não deve haver nenhuma condição excepcional para a concessão da franquia adicional no indicador DEC para fins de caducidade, devendo esta franquia ser concedida exclusivamente, e aqui reforço, exclusivamente se houver cumprimento total das metas acordadas pela RGE para cada ano. Por essa razão, solicitei que a RGE atualizasse seu pleito, apresentando revisão das suas metas. Em nova análise, a RGE atualizou seu plano de substituição planejada
de postes de madeira por ano a vigorar entre 2022 e 2025, conforme a tabela que consta no voto. Relembro que, quando da deliberação deste processo, na 26ª reunião pública ordinária da diretoria, a Procuradoria Federal, junto à ANEEL, manifestou-se sobre o assunto, afirmando que a análise do pleito tem caráter discricionário e técnico, cuja decisão cabe ao regulador, opinando pela preservação da legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Diante de todo exposto, com base nas informações contidas na instrução do presente processo, eu encaminho meu voto no sentido de reconhecer o requerimento administrativo interposto pela RGE no mérito dar-lhe provimento. Passo ao dispositivo, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000614/2021-10, voto por reconhecer o requerimento administrativo interposto pela RGE e, no mérito, dar-lhe provimento por meio de aprovação de concessão de franquia adicional no valor de 1,73 horas ao indicador DEC para fins de avaliação da qualidade do serviço no âmbito da regulamentação relacionada aos critérios de caducidade das concessões de distribuição em razão do plano de substituição de postes previstos para sua área de concessão para o período entre 2022 e 2025, vinculada ao atendimento das metas estabelecidas na minuta de resolução autorizativa anexa. Estabelecer que a RGE encaminhe trimestralmente à SFE relatório de execução de atividades que comprove o cumprimento das obrigações acordadas com a distribuidora. E esse é o voto. Eu só vou dizer aqui que eu aprendi ontem com o procurador-geral a ler na velocidade do pessoal que trabalha nas rádios aí para falar sobre os jogos de futebol. Obrigado. Esse é o voto. Bem, doutor Elvio, mais uma vez aqui nós temos um voto que trata-se de um processo de voto vistas da diretora Elisa, que entendo que, por não estar presente, mantém o voto trazido. E solicito manifestação da Procuradoria Federal no presente processo. Bem, senhores diretores, a Procuradoria, confesso que eu não lembro de termos nos manifestado sobre esse tema, até o doutor Elvio fez referência a um parecer. Imagino que a manifestação da Procuradoria deve ter sido sobre um tema lateral, ou pelo menos não foi de forma conclusiva, já que me parece que a discussão que está sendo travada a esse momento, ela é eminentemente técnica, então não cabe à Procuradoria dizer se os postes devem ser substituídos ou não. Então, dessa forma, e por não ter conhecimento desse parecer da Procuradoria, eu registro que a Procuradoria não pode, imagine que não tenha feito isso, ter dado qualquer orientação num sentido ou no outro quanto à instalação dos postes. Eu só agregaria, diretor Sandoval, que na realidade eu citei aqui uma manifestação da Procuradoria, não houve um parecer formal, foi só uma manifestação durante a própria reunião, procurador. Maravilha. Obrigado, doutor Elvio. Obrigado, doutor Luiz Eduardo, mas ainda que não tenha havido, como sempre, Vossa Excelência se manifesta com muita propriedade nos processos aqui da nossa diretoria. Muito obrigado pela participação e contribuição. Bem, então temos o voto condutor da diretora Elisa e o voto vista do diretor Elvio. Submeto a matéria à discussão. Doutor Sandoval, doutor Elvio, vejo, analisando o processo que ora nós estamos a deliberar, e falo aqui agora com conhecimento de causa no segmento de distribuição, né, em que pese o regulamento de ser muito firme e ser muito denso com relação à substituição dos postes frente aos nossos próprios indicadores, o que eu estou observando no voto do doutor Elvio é uma confiança. Né? É uma confiança e uma possibilidade de substituição desses postes. É natural que avançar na substituição desses postes de madeira vai, sim, afetar os indicadores. Né? O nosso regulamento não prevê esse tipo de coisa. Mas a pergunta é, nós podemos avançar dessa forma?
vejo muito mérito no voto da doutora Elisa, cumpriu o regulamento à risca, né, está correta, também não tem, é o que está escrito no regulamento. O doutor Elvio traz no sentido de tentar contemplar que haja, doutor Sandoval, um avanço na qualidade do serviço também da RGE. Porque quando a gente sabe, quando a gente faz essas alterações de portes, a gente está menos suscetível àquelas quedas constantes de portes, aqueles grandes vendavais que nós temos assistidos aí no país. E aí eu diria que a gente dá dois passos atrás com relação aos indicadores para dar alguns à frente, doutor Elvio. Porque depois que a gente tiver redes robustas, a gente, com certeza, não tenho dúvida, a gente vai ter menos DEC, vai ter menos FEC, menos DIC, menos DMIC e menos compensações, que não é o interesse nosso que tenha compensação. Então, eu penso que, e eu já falei isso aqui durante o decorrer daquelas chuvas que nós tivemos aqui em Brasília, onde teve aquela catástrofe toda, aqui o final de semana todo mundo sem energia, né, em que a SEB não conseguiu conter, aí os argumentos que eu diria, doutor Sandoval, é que redes frágeis, com pouca manutenção ou sem nenhuma manutenção, essas sim estão mais suscetíveis a essas tempestades, essas rajadas de ventos e essas anomalias temporais que nós vamos tendo aí recentemente com adventos climáticos que são atribuídos. Então, eu acredito que, em que pese o regulamento está bem posto, eu acredito que dá para a gente avançar. Eu acredito que talvez seja o momento de a gente dar dois passinhos atrás para tentar dar 3, 4 à frente, ao invés de só ficar perseguindo os indicadores da RGE e não possibilitando a RGE dar um encaminhamento. E aqui não é um voto ou outro que está correto. É a gente enxergar o nosso regulamento como uma forma de aprimoramento. É. Então, eu já manifesto minha concordância com o voto visto, doutor Elfa. Bem, queria fazer aqui apenas algumas pequenas considerações. Esse assunto, ele emergiu, doutor Elvio, no momento... Doutor Sandoval, eu me permito deixar registrado o meu voto, tá? Tendo em vista um problema que acaba de me ocorrer, eu vou ter que me retirar. Maravilha. Ok? Sem problema. Secretaria, por favor, consigne o voto favorável ao voto visto do diretor Elvio. Ainda na fase de discussões, eu queria aqui colocar que esse assunto emergiu quando da discussão da resolução normativa 896, que tratou dos indicadores e procedimentos para acompanhamento da eficiência com relação à continuidade do serviço e aos indicadores econômicos, financeiros e eventual necessidade de abertura de processo de caducidade das concessionárias de distribuição. À época, realizamos uma simulação com os dados passados e percebemos que 7 distribuidoras, doutor Elvio, teriam violado os indicadores DEC e FEC, DEC e ou FEC, nos últimos 3 anos, no período compreendido entre 2017 e 2019. 6 dessas distribuidoras repactuaram seus limites por meio de aditivos aos seus contratos de concessão, seja em razão da prorrogação das concessões, aqui me refiro à SEB, à C3E e à CELG, seja por meio de aditivos feitos nos termos do despacho 2194 de 2016, especificamente a Enel Rio de Janeiro, ou em razão da licitação de concessões anteriormente operadas pelo Grupo Eletrobras, aqui 2 exemplos que estavam presentes à época, Equatorial Alagoas e Equatorial Piauí. Sabidamente, tais concessões tinham sérios problemas com relação à qualidade do serviço prestado e, em razão disso, repactuaram uma trajetória de melhoria contínua. Ressalto aqui que chamou atenção, por outro lado, a presença da concessionária RGE Sul, que é a discussão que se encontra presente, que vinha enfrentando dificuldades para atender os seus indicadores, como mostrado nos relatórios de acompanhamento à época, que mostra que dentre as distribuidoras do mesmo grupo econômico, somente a RGE Sul tinha dificuldades em entregar uma confiabilidade compatível com os níveis regulatórios. À época, a concessionária trouxe elementos importantes para o processo de rediscussão de seus limites, que estavam sendo avaliados na época pelas superintendências. Como a norma previa que a RGE Sul, RGE, fosse avaliada somente a partir de 2022,
optamos por aprovar a norma de caducidade, ao qual eu me referi no início da minha fala, e fazer a avaliação do caso específico da RGE Sul, que foi encaminhado para a superintendência, foi avaliado em primeira decisão da diretora Elisa e que agora o diretor Elvio traz em voto vista. De início, a concessionária discutiu profundas alterações da regulação, como a reversão de compensações de DIC-FIC para investimentos, mudança no componente Q do fator X, revisão dos seus limites, dentre outros. No entanto, após discussões que envolveram a superintendência, vejo que houve a conversão da proposta, na verdade, a convergência da proposta, para apenas a definição de uma franquia com um fim específico e que o diretor Elvio acrescenta com um cronograma também muito bem específico. Então, vejo aqui, doutor Elvio, que não há, e é importante que isso fique muito consignado, mudança nos incentivos regulatórios, uma vez que os limites de DEC-FEC definidos na última revisão estão mantidos, ficam vigentes e inalterados, as compensações seguem sendo calculadas e pagas, considerando tais limites, não há qualquer alteração na regulação de compensações individuais e muito menos no componente Q do fator X. Os mecanismos de incentivo à melhoria da qualidade, portanto, mantêm-se totalmente preservado. Também não me parece que se abre um precedente, dado, e aqui é um caso extremamente específico que envolve o estado do Rio Grande do Sul, especificamente a concessão da RGE Sul. É um fato histórico, ok, você pode se dizer que isso já era de conhecimento da empresa, sim, é verdade, mas as exigências de qualidade têm sido cada vez maiores e seguramente o fato dos postes serem de madeira, isso é um grande problema, porque o poste de madeira, o poste em redes aéreas é o principal elemento de confiabilidade, é o elemento estrutural de confiabilidade das redes de distribuição. Nós estamos falando aqui da troca de 373 mil postes. Não é um poste distribuído em um alimentador específico, é uma coisa que encontra-se pulverizada em toda a área de concessão da concessionária. Registre-se, já foram trocados quantidades maiores do que essa. E aqui o consumidor ele vai ficar contemplado, uma vez que é uma troca programada, com um período muito bem definido, avisado o consumidor, ele vai ser avisado previamente, ele vai poder se programar. Por outro lado, se isso não ocorresse, o consumidor do Rio Grande do Sul, da RGE, poderia ficar submetido a grandes interrupções, grandes prejuízos. E aqui o que o diretor Elvio traz é uma proposta seletiva, exclusiva, para que a distribuidora troque os postes. E se ela não trocar dentro daquele cronograma, aplica-se os descontos, aplica-se a violação, a regulação de regência. Então, eu também aqui já trago a minha concordância prévia e, se não houver mais nada a discutir, eu submeto a matéria à votação. Consignando o voto do diretor Efraim, que já votou, eu também acompanho a proposta de voto trazida pelo relator da matéria. E, um momento, por favor. Como eu já disse, eu acompanho a proposta de voto do diretor Elvio e proclamo que a diretoria da ANEEL, por 3 votos favoráveis e mantido o voto condutor da diretora e vencido o voto condutor da diretora Elisa, a diretoria da ANEEL reconhece o requerimento administrativo interposto pela RGE e, no mérito, dar-lhe provimento por meio da aprovação da concessão de franquia adicional no valor de 1,73 horas ao indicador duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC para fins de avaliação da qualidade do serviço no âmbito da regulamentação relacionada aos critérios de caducidade das concessões de distribuição em razão da apresentação do plano de substituição de postes previstos para sua área de concessão,
compreendido entre os anos de 2022 a 2025, vinculada ao atendimento das metas estabelecidas na minuta de resolução autorizativa anexa e estabelecer que a RGE encamine trimestralmente à SFE relatório de execução das atividades que comprovem o cumprimento tempestivo integral, como o doutor Elvio salientou, das obrigações acordadas com a distribuidora. Senhor secretário, doutor Elvio, me permitam de interromper a reunião nesse momento e retornar às 14h30. De acordo, doutor Elvio, do senhor secretário, por favor, então, declaro que a reunião encontra-se paralisada, suspensa e continuará à tarde com o retorno previsto às 14h30. Senhor secretário. Muito obrigado, senhores diretores. Vamos tomar as providências necessárias.